Salve, salve, rapaziada! Estamos ao vivo para mais um Podpah, certo, Mítico Jovem? Começando a semana daquela maneira. Falar de futebol, falar de coisa boa. Segundou. Segundou. Tá Mano, bem? eu tô ótimo. Ah, final de semana de muito descanso, muita sabedoria e lazer, né? Mano, só foi isso que eu fiz. Não, eu tive e, e também foi tive... Foi dia um... dos pais. Tinha um dia dos pais mal Parabéns da hora. Parabéns a todos os papais aí. Parabéns pro Mítico. Parabéns. Ixi, devo tem novidade. Devo, devo, devo ser, eu devo ser, eu devo... Um dia vai ser, irmão. Isso. Ou devo estar sendo... Não, não, melhor não, né? Deixa pra lá. Ó, é é é oh, papai é o seguinte: QR Code na tela, por quê? Tá chegando no cinema dia 31 de agosto Tartaruga Ninja. Caos Mutante. Exatamente, rapaziada. Donatello, Michelangelo, Leonardo e. Rafael. Rafael, caramba, mostra. o <laughs> Rafael eu ali, pô. <laughs> é isso, rapaziada. Eles, no filme vai mostrar como que eles lidam, né? Com os poderes. Então, adolescente lá em Nova York, você que gosta de filme de herói, tartaruga ninja, Sim. eu sou apaixonado. Meu pai Essa, também. essa fase é das tartaruguinhas que nunca apareceu no cinema, essa fase deles. É, é uma fase. Eles estão descobrindo, eles estão. Entendeu? Então tão é isso, rapaziada. Eles estão pegando os prodeiros agora. Então, quer Code na tela para você saber mais os detalhes. E dia 31 de agosto, ir pro cinema. Filmaço. Levar papai, mamãe, não sei o que, não sei o que lá. Dá uma é bom demais. Dois, dois meio-campistas. Ah. Ex-meio-campista ou quem jogou bola não é mais ex? uma vez uma vez não, jogador uma vez, jogador pra sempre né uma vez jogador sempre jogador irmão. então é, é isso verdade. meio campista, jogadores parceiros de corpinho de pai comenta é verdade é, é Vero. porque tipo que assim Neto e Juca não é o contrário foda se o Neco e, e o Juta Hã? Foda, -se, <laughs> foda se o Neco e o Juta <laughs> foda se o Neto e o Juca foda se esses dois <laughs> traduzindo né o bagulho é o corpinho são parceiros do corpinho parceiros do, do corpinho de pai Companheiros de Ju Canária, nosso apresentador do Quebrado FC. Bate muita palma para Souza e Douglas, Ai, rapaziada. Eu. Nossos comentaristas. Boa, ah? Souza. Vai de novo, Souza. Mais uma, mais um. Boa Ai, Mano, isso aí é uma coisa que eu sempre quis aprender na vida, eu meu irmão. Eu também, eu também, Você irmão. Você aprendeu quantos anos Aprendi agora. <laughs> Não é possível. Como falando? que é? Mas por que, que você aprendeu só agora? Você jogou bola a vida inteira, isso te ajudaria pra caralho no, no, no jogo. Pedir uma bola, é. né? É? Mas assim. Ele sabia falar, né? <laughs> é. Não, mas a, a bola. Não... Os cara, não era mudo, entendeu? <laughs> bola! Só bola é assim: toca a bola! <laughs> oh. Mais fácil, né? É. Qual Aqui dos dois. Vocês chegaram a jogar junto no primeiro? Chegamos, né? chegamos, chegamos a jogar. Quem, quem gostava mais da bola? O Douglas ou o Souza? Quem era mais fome? Toca aqui, pelo amor de Deus. Porque tem aquele jogador que toda jogada tem que passar no pé dele. Vocês eram chatos não, assim? Era, a gente não era chato a esse ponto, mas a gente gostava da bola. É, eu, eu costumo dizer assim, Igão, a maioria. E aí eu vou deixar é, a humildade de lado. Óbvio. Né? E, e assim, eu e o Douglas era dois jogadores que sempre que a bola chegava no nosso pé, saía algo diferente, entendeu? Ô, Souza, deixa eu te perguntar, qual que é a sua... Função, porque, mano, você jogou de tudo no meio é. campo, até lateral. Mas você de origem. Você meia, fala... meia. Dez. Sempre, sempre, fui, sempre fui meia. Sempre fui meia. Sempre... Gostei de jogar de meia que. Segundo com, volante de segundo volante. Segundo volante. Não tinha... tinha. jogador de vaza, né? Eu, eu já contei minha história que sofri muito. Então quando você chega para poder num time grande, tá faltando alguém, aí. Só mas como você ia é só... falar da bola no pé? Ah. Você falou que deixando a humildade de lado. A bola, quando chegava no pé da gente, a gente sabia que, que saía alguma coisa diferente. A chance de uma probabilidade. Caraca, probabilidade. Meu irmão, isso foi boa. Nossa, ele, ele, acabou, ele, né? ele, ele tá no meio da TV, não ele tá absurdo é, agora. Eu é, tô absurdo velho. agora, palavras tá fazendo... Assim. A minha não, dicção mudou. É, Lançou é, de novo, então. Que é tá fazendo fono? O que porra é fono? É o, fono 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 de aula. Aula. É o profissional que pra te ajuda. Pra melhorar o... Eu tô adicção. precisando disso, viu? Não, eu não, preciso tá não, demais. É mais. Um você? Você é louco. Precisa, porque vai melhorar a sua dicção. Não, mas eu gosto desse, do gosto, entendeu? Do isso, gosto, do tio Ilho, do Ronaldo. Não, mas isso, <laughs> mas isso, mas isso eu não, gosto. não pode mudar não, nunca isso. É, isso não, isso isso não, não vai mudar. É. é pra usar umas palavras difíceis que daí sai o um negócio bonitinho. Mas você né? falar o que você não sabe, pô, eu não sei que pô era fone. É, não, eu também não, mas eu falo pai encaixar na letra. cuidava do fone, que, que conserta fone. De um filho, <laughs> ah, Fiz uma aposta com o Souza, não sei se eu tô arrependido. Não. Nossa, ele você tá, me caraca. falou isso aí, pelo amor de Deus. O papo é o seguinte: se uma bela aposta. Vou, ah. Como eu gosto de aposta aqui, bicho? Mano, eu não, eu não gosto. Você não aposta? Não. É o Juca, tá. Eu não gosto de aposta, N nunca apostei, pra falar a verdade, assim, N nunca gostei. Só que quando eu vi o Souza todo confiante, falei, ah, então vamos, por bem do programa, vamos ver Sim. quem vai dar. Apostei com o Souza. Na que, hora que eu fiquei sabendo dessa. Se coisa. o Corinthians passar de São Paulo quarta-feira, agora, seja nos pênaltis ou no tempo normal, o Souza vai colocar uma camisa do Corinthians meu Deus, e mano. cantar o um hino. Pelo menos a primeira parte ali, né? Não, eu já tô sabendo quase todo que <laughs> Salve no... o Salve Cor... Não, Não precisa, precisa ser agora. É. Mas, caso o São Paulo vença o Corinthians, reverta a vantagem, eu vou colocar uma camiseta do São Paulo. O Brunão falou que vai achar uma do meu tamanho. Falou que vai me, me arrumar a camisa de São Paulo e eu vou cantar o hino do São Paulo. Que eu também sei, pô. Não vou fingir que eu não sei. Os hinos do, dos rivais a gente Como é sabe. Que é? É. Salve, salve o tricol... tricolor, mas ainda não tô pagando a posse, então é, não vou tá cantar. Certo. Né? Nossa, é tudo pelo começamos pelo, pelo meme Mas eu, eu queria muito... você nisso. Viu? Ouvi muito esse hino aí, época 2005. Se... Ih, irmão, ouvi calil, demais. Os caras eram Entendeu? Mas... Aí depois eles ouviram muito o nosso, é fase. Mas... O do Santos que não tocou, mas, mas... pelo meme seria Santos maravilhoso. maravilhoso né? ah, o Santos Saúl você... só foi 13, né? O Libertadores foi quando? 11, 11, 11. Então, faz tempo. É. Faz tempo. Vai ser muito foda, mas eu quero mas que você tá confiante? Ganhar. Tô confiante, pô. Sério? Sério, né? Sério pô, confiante. Palpite pra quarta-feira então, Souza. Acho se tiver queimar a língua, já queima é seis vezes, irmão. Cara, eu tô com impressão que vai ser 3x0 esse jogo, vai. <laughs> Eita, vai ser, vai o ser um quê? atropelo? Eu acho que vai ser. É, vai. o Corinthians vai, vai só com o Gandula. <laughs> 3x0, ah, ninguém 3 mais 3 joga, cara. Você é goleiro, o Cássio sem. Os gobernantes vai jogar de costas, é. vale cara. É só vale com a perna ruim, O Cássio vai estar tá amarrado no dono <laughs> do Cassio. O foda-se acontecer isso na guida, pra caralho. Eu é. acho, mas eu é. Acho, acho. É um palpite, pô. O meu palpite do que eu tô achando que vai acontecer. São Paulo vai ganhar no tempo normal. Nos não é isso que vai acontecer. Sempre acontece ah, isso. Mano. Aí fica com mais emoção ainda. Não, aí o coração Eu, eu fico só com a classificação. Eu não, não jogo o resultado assim. Mas você eu acha fico... que o Corinthians vai classificar? Eu, eu acho. Que eu Douglas. acho que... É? Mano, ó, você. <laughs> é, falou, falou, porque é que não ganharam o primeiro jogo, então. É. <laughs> era na casa de vocês. Mas ei, você ei. achou que ia ganhar. Não, como sou Paulinho, como é que eu vou falar que vou perder? Então eu, como corintiano, cara, é a bosta, pô. Mas, não, mas ganhar, Mas tem, ganhar, pô, mas tem que ficar... ter um bom senso aí. É. O Corinthians eu acho que tá mais pá, não? Não, em clássico não tem isso. É, o clássico, é, é. clássico não tem é, isso. E o Corinthians um deu uma erguida é. legal agora nas últimas rodadas, não tá jogando tão mal como tava jogando é, antes. Então, mas entendeu? como é que chega? Vai, vocês já jogaram em time que tava em fase boa. Por exemplo, Corinthians agora, 11 rodadas sem ganhar, 8 vitórias, 3 empates. Tá foda, tá bom. Sem perder. Sem perder, né? É. E 11, 11 rodadas sem perder, tipo, não tá jogando. Não é aquele lance você fala assim, pô, que nem o Botafogo joga convence, ganha. Uhum. Não, mas tá ganhando, é o que importa, na minha opinião, assim. Mas vocês também já jogaram em time que ia jogar um clássico e tava cambaleando. É. Como é que as duas coisas? Porque como é que faz para não deixar a Fase Boa também achar que o Corinthians vai chegar lá por estar numa fase melhor e vai ser mais fácil? Ou não, nem passa isso pela cabeça, cara. Eu acho que não passa não, né, Douglas? Não. Eu acho que o único time hoje que você vai jogar em São Paulo clássico e sabendo que vai ganhar é o Santos. O Santos tá numa draga. Pô, tomou quatro do Fortaleza, né, o né Santos com um anão não cresce. <laughs> Tá tudo, tá, tudo é, ao tá tudo ao contrário, entendeu? <laughs> Mas o resto, cara, o resto, assim, você vai jogar um clássico. A gente já jogamos em clássico, até a gente falou ali, aonde o adversário estava melhor e a gente ganhou, e vice-versa. Chegamos melhor no clássico. Pare, São Paulo e Corinthians, cara, é jogaço. História... Eu acredito que vai ser um jogaço. É... A minha confiança pelo que São Paulo vem jogando. Torcedor pesar... também? É, torcedor e São Paulo vem jogando bem. São Paulo com o time em reserva ontem, que não tem nada a ver também pra, pra, pra quarta-feira, né? Sim. Mas te dá confiança igual Dá confiança, seus. né? Cês, vocês costumam ir no estádio? Vocês vão assistir esse jogo? Não... Não, não, eu não. Ultimamente eu, eu vi que você tá no estádio. Eu, eu, vou, vou, eu, eu vai costumo mais. mais. É, eu costumo mais. É que, como lá no programa também, eu, eu, o programa da gente lá da, do, do, dos donos, falar, da bola, do donos da bola, dos donos da bola, é pau dentro, né? <laughs> Toda hora a gente é muito crítico. Aí às vezes a gente evita, né? Porque. A galera, o jogador de futebol, a gente já teve desse lado, a gente tá aqui para formar opinião, cara. E hum. não adianta, o torcedor não é cego. Quando o cara vai mal, você tem que falar. E o cara acha porque você jogou futebol, você não pode criticá-lo. Entendi. Mas, Ex existe um jeito de falar mal, é, né? É. Vai falar o Zé Ruela do caralho, é, ó, vai xingar é. o cara, a família inteira. Tu vai falar tem que tem de uma tato. forma legal, cara. Mas acho que o. O jogador liga quando fala do profissional? Tipo assim, chega aí e você fala assim: liga. Liga, liga. Não cara. correu, irmão? Vai ficar puta, não, né? Não, isso aí eu vi a vida inteira, caralho. Não correu. Mas Como não, foda-se. Os <laughs> caras falavam assim: ah! Douglas não corre, O que que falavam pra mim? Os seus dois meia lento. Falei, foda-se, irmão. O bagulho é. Quem corre é lá, pelota. É. é. E aí, depois, Bom, principalmente depois que ficando mais velho, meu irmão era. A só atalho. Eu tentava dar dois toques na bola no máximo. <risos> <risos> eu tinha os caras rápido na frente. Tu acha que eu vou pegar a bola e vou sair driblando o cara? Eu não vou, mano. Eu já dava de primeira, eu falava pros caras: ó, oh, fique esperto. É. Às vezes eu não tô te olhando, mas eu estou eu te, te olhando. Te vi, é, já, já te vi, já te vi, vi faz vi. tempo. Então, <laughs> meu irmão, só corre. Oh, mas vocês jogaram junto no Grêmio quanto tempo? Foi uma temporada, né? Foi uma temporada. Porque quando o Douglas chegou, a gente jogou um, alguns jogos junto e eu machuquei o joelho. Eu tive hum. que fazer uma cirurgia no joelho. Eu fui jogar um grenal, né, Douglas? Não, nem, nem tinha jogado ainda. Eu cheguei na semana do grenal, lá é. no interior. Falei que Aí Me Sacro. Arrom... Machucou o joelho. Mas vocês, vocês, vocês eram próximos nessa época? Ou vocês... Já, sempre gente próximo. Eu sempre fui um cara. A, a Boleirada sempre puxou de mim, porque eu sempre fui um cara de, de gente boa. boa, entendeu? Brincalhão, porque assim, do jeito que eu sou com vocês aqui, uh -huh. você vai lembrar de um jogo, a gente foi jogar, e você vai, você vai ficar triste com isso, a gente foi jogar um jogo. Eu tava na portuguesa, a gente foi jogar contra o Corinthians, o Corinthians completo, irmão. João... Lá em Campo Grande. Campo Grande. Campo Campo grande. Tomou hum. um quatro. Cara, e eu fiquei Nossa. o jogo inteiro tirando onda do Tite, falando que eu amava ele e tal. Aí chegou uma hora que ele perguntou pro Fábio Santos: pô, o que, é que o Souza tá falando comigo? Pô, tu imagina, velho. Mas você ficava o quê? Toda hora que você chegava perto do Tite e falava: Ti, te ó, amo. Eu fazia coração pra ele. <laughs> pra ele te contratar? Fala, fazia, fazia assim pra ele: ó, Não, tô já, jogando. Ó, Fábio, o que, é que o Souza tá falando comigo? E, pô, aí o Fábio. Ainda... Nós tomando quatro, pô, o Tite puto na beira do campo, ele fazia. Ele olhava pro Souza o Sousa, o Sousa uhum. que, é, o que, é que quero... esse filho da puta tá falando comigo? o tá falando que te ama. Ah, eu, eu, eu te amo também, porra, mas tá foda aqui. <laughs> Para com essa porra, é, vai jogar na é, bola é. aí. Ah, irmão. mas você fez, chegou a fazer gol nesse dia? Esse jogo é só assistência. Gilberto fez três. Foi, Gilberto, Gilberto, Gilberto fez três gols, velho. O Gilberto de Bahia, São Paulo. Isso. Ah, Faz muito gol, Não tem como. Isso. Ô, oh, mas o lance. <laughs> o Mitch que falou assim que o Douglas chegou, você se machucou. Mas eu lembro de um lance seu no. no Grêmio, foi você que é abusado, né? Deu um chapão no Ronaldo? Foi, foi, eu, foi ah, eu. Isso aí foi antes, né? Foi nove? Foi, no, foi, no... foi depois da, da Copa do Brasil que a gente foi. ganhou e na outra foi, jogar semana, foi jogar lá. Quando você dá um chapéu no Ronaldo, ele fala alguma coisa pra você depois? Ele me falou antes do jogo. Sério? Ele me falou antes do jogo, porque assim, pô, eu chutava pra caramba, né, Douglas? Fora Isso da é área legal. assim. Não, a gente chutava... viu, é. o Juca levou o Souza pra jogar um jogo de quebrada aí. Lá no Flamenguinho? Foi, foi jogar no Bandeirantes. Foi jogar no Bandeirantes, meteu um gol. Po... Vai, da intermediária ali, é, entre o meio campo e a Eu estava eu pra, pra caramba, eu, chutava, mas eu treinava pra caramba. E aí, ele, antes do jogo, ele falou: Cara, não vai acertar aquele puta de um chute que você dá, não, vou Aí me agradeceu, eu te mostrei a camisa. Sim. Lá ele me agradeceu, porque eu fui visitar ele. Foi nesse dia? Foi nesse dia. Eu fui visitar ele em Paris, quando ele fez as cirurgias antes, antes dele voltar do Corinthians. E de, nesse jogo, ele me chamou pra ir no hotel, depois do jogo, pegar a camisa com ele. E aí foi quando eu cheguei no hotel que eu tava falando aqui em off. Mas ele falou do lençol? Ele falou da. da... Do chapéuzinho. Falou, ele, ele me xingou, ele falou: caraca, pô, você ainda me deu chapéu. Eu vou, chapéu te dar falou camisa, falou camisa. vou te dar a camisa, mas não. Aí ele me levou no quarto dele, hora que eu entrei, no andar do Corinthians, uma fumaceira. Eu achei que eu Ô, tinha irmão. entrado numa. Eu achei que eu tinha entrado numa padaria, irmão. Na moral. Tinha entrado lá na casa do Juca. Irmão, não tem noção. Fogo. E a, não, e, e os caras tinham perdido o jogo e as portas tudo abertas. Aí eu olho pro, um quarto assim, o um quarto do Douglas. Aí o outro Elias. mais um. Fun... O quarto do Ronaldo, então. O... Era o Elias que dividiu o quarto, o Ronaldo é? ficava do lado. Eu lembro, que eu tô falando, tava você o Elias. Agora quando eu entrei no quarto do Ronaldo, cara, eu achei que ele tava, tipo, era. Tava, tava, na tava na neblina. Arada. Na neblina. neblina. <laughs> A a camisa... mas... Alegre serração, cedo, Pico aí. Da neblina, <laughs> da neblina. Cedo, é, pô. Pô, era meia-noite, pô. <laughs> Uma cera aí ele me deu a camisa. Mas ele xingou de verdade? Ele não, de... ele tirou, ele tirou, tirou resenha. Pô, você pe... pediu a camisa. Ele pedir não, na verdade eu não pedi. Se eu pedisse, eu, te... eu falaria para você. Ele, uhum. ele me deu como forma de agradecimento que eu fui visitar ele em Paris ainda. Não, mas um... por que tu foi visitar ele em Paris? É, já conhecia ele antes? Não. Porque tu é mentido mesmo, né? É, mano, ele foi Ô, oh, Paris. Paris. É. Oh, mano, vou o PSG, te visitar, pô, irmão. o PSG, o médico que operou o Ronaldo as duas vezes na Copa do Mundo era o médico do PSG. Ah, tá. Aí o PSG fez uma camisa, tá. Com o nome do Ronaldo e pediu pra gente ir lá entregar. Aí foi eu, o Everton, o Ceará. E foi um centroavante da gente, o Amarradianeiro, que esse cara foi o que eu vi ele chorando quando ele viu o Ronaldo. Quando ele entrou no quarto com o Ronaldo. Muito fã. Mas muito fã. Fã pra caramba, começou a chorar. Eu falei, que. que que tá chorando aí, pô. Ele, Ronaldo, eu te amo. Ronaldo, I love, I love. Eu falei, o cara não sabe falar inglês. Aí o Ronaldo falou, eu sei, Sônia. Seu... Dá uma segurada aí, pode ficar aí, seu... tranquilo que eu sei o I sei. love eu entendo, Sônia. É, é. I love não precisa falar inglês, entendeu? É universal. I love. Ô, ô, ô Douglas, ficou muito famoso isso, que o. O time do Corinthians é um time de muita neblina. Esse de 2009. Mas. Mas eu, eu, eu tô. Isso que eu tô. Eu tô do lado disso. O time ganhava. É. Não, quando ganha, aí é, é suave, tá? Mas. Por que tem tanto esse estigma de, tipo assim. Porque, mano, ah, o jogador não pode tomar cerveja. Não pode fumar o cigarro dele, que é liberado. E tá aí pra comprar em qualquer lugar, porra. Por que tem tanta essa parada de cena que, tipo, mano, rola, acontece. Não é, não é segredo. Aqui é no Brasil, os caras não sabem aproveitar, tá ligado? Tipo, lá na Europa. Os caras fumam o cigarrinho deles e ficam Os caras não concentram, mano. Faz isso no Brasil. Não concentrar para tu ver numa véspera de jogo. Onde isso. é que vai estar tá o, o atleta? É verdade. Os cara, se os caras se comportassem, velho, é suave, mano. Mata tudo. E lá os caras, porra, lá os caras fumam cigarro a hora que quiser, mano. E é de boa. Fuma com o treinador. Fuma... Ah, se bem que não fazia isso aqui no Brasil também. Não <laughs> <laughs> dá porra nenhuma, né, caralho? Ô, oh, mas teve um dia que você falou assim... Tô jogando mal. Vou abrir o pulmão. <laughs> e é. jogou foda? Ah, não é? Jogou fora, aí Tu tem que correr, né? Tem que dar vida, né? De algum jeito tem que se virar. Explode peito, né? Porra, dá uma queimada, irmão. Ficava onde? Aqui? Não, dentro da bolsa. Não, eu tô falando assim, mas no vestiário? Com a Cambuzinha aqui, ó. Com a tinha área dos chuveiros e tinha mais um espacinho atrás, assim. Daí tinha um banco, assim, grande. Vai ficar só os. Não, ali. Só os firmes, só gente boa ali, né? Sumia alguém e podia ir lá, que já tava sentado só. Mas a resenha nesse lugar Deve ser maravilhosa também Não, fenômeno né? Fenômeno Essa armação <laughs> As armações já, né? É, já sabia tudo Os gols só saíam dessa roda, né? Da é, o... geralmente era já Era um, um bonde legal né? <laughs> foi, foi esse dia, né? Que você flagrou a DMT Não, você não tem noção Mas era um andar inteiro Coisa boa, irmão Inteiro Uma fumaça você Eu Falei, que, cara Você tem que ver de depois do Mundial, aqui? pô Depois do Mundial Que tu Conta pra mim, irmão o Japão ficou O senhor ganha o um Mundial? Eu juro pra minha mãe. Você mãe, nem volta, se mano. eu ganhar o um Mundial, eu vou baforar a lança. Mas você não vai eu tô... ganhar. É, por isso que eu não vou fazer isso. Mas mentira, mas, mas se eu ganhar o um Mundial, é. eu é. quero pilotar o um avião, eu quero voltar correndo. Mano, só, só é. merda. Ai, só... caralho, foda-se todo mundo. Imagina, Souza, imagina, imagina não, que você ganhou, né? <laughs> você ganha o um Mundial, o rival cai... Que isso, irmão? É, ah, coisa, pô, coisa Muita do... coisa boa, né? E A sensação disso... é foda, né? Irmão, no meio disso tudo, o Mineirinho tava dormindo. Ah, para. Ele Suave. Fez... O cara Suave. que fez o gol. Uhum. Todo mundo quebrando o hotel no meio. A japonesada, tudo bêbada já, os segurança japonês. Que era os piores desse elenco aí de São Paulo? Se fosse isso aí, dava trabalho. Hum. Chula. Não, Chula o Chula é fora da lista, né? Tá, é. vai. É. Tirando o Chula. Ah, é o chefe. Chula já sabe. Josué, já Josué, bebia ah, pra Jusué. caraca, velho. Josué. Cicinho. Nossa, mas o Cicinho também não podia nem. É, nem Cicinho. Amoroso, Júnior. Oh, mas também, ó, ó, o time dos é, caras. Não, não, o é... time era foda pra caralho é, também, é. pô. Que isso, Os mano? era brabo, pô. O é, time, time da gente era bom. E o Mineiro dormindo que tinha feito o gol. Tranquilaço. Tranquilaço. Cadê o Mineirinho? E você? Ah, eu tava no meio da bagunça também, pô. Eu tava <laughs> meio puto que eu não tinha entrado no jogo da final, eu tava puto, entendeu? Eu e o. Mas fica puto, mano. Fica, no, uf, fica, fica pô. Fica puto. Fica muito, muito ah, eu fiquei muito. frustrado só. Puto não. Eu fiquei puto eu fiquei e frustrado. frustrado. Eu fiquei os dois. Fica puto quando você sabe que você poderia estar lá. É. É. Às vezes frustrado às vezes você fala, pô, sei lá, às vezes não tô no momento. Mas puto é quando eu imagino, tipo, porra, ah, pra eu é, tá lá, que, mano. Chateado fica, óbvio. E, e pra mim ficava melhor ainda, eu tinha, tinha sido um jogador do Tchau se expulso. Espaço pra caralho. E aí, eu, eu ficava aqui, ó, aquecendo assim, ó. É. Dando um oi. <laughs> pra ver se o Titi se ligava. E tem um bicho, né? pô, tem um prêmio. Aí ele coloca ainda. o Martins lá, o. Que massagem? Que pareceu o. O Schumacher lá, o <laughs> igualzinho, irmão. O que gostava de massagem? Isso, massagem, massagem. Isso aqui é massagem. Jogar dois minutos, massagem. Vai te foder, gringo do caralho. Porra, que raiva que dava aquele maluco. E, ele, e ele, depois que ele jogou o Mundial, ele foi logo pro boca, E falou, voltou, foi. Nem jogou bola no Corinthians, mano. O então, meu... ou, Mas uma bom. dúvida agora, de, pra saber de, Quando vocês ficam ali aquecendo, vocês meio que não fazem ideia se vocês vão entrar ou não? Não, não tem ideia. Não, não de, geralmente, geralmente, quem vai entrar no jogo, a gente. A gente fala ali, né? É ó, porque, querendo ou não, quando vocês estão no banco, vocês são meio que o décimo segundo jogador ali, irmão. Você sabe que vai meio que jogar que tá pronto. Não, tem que estar tá pronto, quando a, gente, quando a gente tem algum, alguns jogos que você sabe que você vai entrar no jogo, né? Às vezes você reserva, você entrou no jogo, num jogo seguinte, você foi bem pra caramba. No outro jogo você sabe que. E a gente já comentava, ó, hoje tem duas substituições certas. O fulano e o ciclano vai entrar. Hum. Aí a terceira os caras começavam a se. Brigar lá e quando machucava alguém em outra função, aí o cara já falava: putz, porque o cara conta com bicho, entendeu? Conta com Porra, o cara, é conta com bicho na hora. Então entra, pega o bicho integral, né? É. Se você não Ficar entra, banco não entrar, só metade. você ganha 50% ah. só. Então é uma guerra, irmão. E, e, e tem o direito de arena também, né? É. Sentou 30 assim? segundos, o direito de arena, a TV paga um. um, um valor. valor. cheio um ali valor. Pra... E se tu entrou, tipo, tu recebe 10 mil por jogo, por exemplo. Se tu não entrou, tu ganha só os 5. Se tu entrou 10 segundos, não tocou na bola. Tu ganhou um o integral. Porque mostrou você na TV ali. Sim, é. e era uma briga, Caramba. irmão. Que louco saber desses cara detalhes. Cara, que quer jogar, é. irmão? Mas isso eu acho da hora, sabe por quê? Porque meio que. Mano, você tá bonificando, o cara quer jogar toda hora. Sozinha, foi bom, bicha do Mundial? Foi. Foi uma lapada, velho. Eu peguei metade, né? Peguei e já metade. foi uma lapada? E já foi uma lapada. Cara. Eu acho que o do, do, do São Paulo foi maior que o do Corinthians. Sério, velho? irmão? Eu acho que foi, mano. Ah, não, o que e Isso, da, o do da... Corinthians foi. Quantos anos depois? Você é louco, Seis irmão. anos sete anos sete depois anos depois é, o devia da ser gente... mais em inflação tudo. O da gente fala o da é, gente é de um jogo só pingou, de um jogo só que a gente fez contra o River foi 160 pau no... mas o Juvenal era maluco né era é, o Juvenal? É, Juvenal quando ele tava a cada um cada é, o Mítico, ó, você já ganha coisa teu salário, boa, você é já boa. tá contente com isso que você assinou lá. Uhum. Vai jogar contra o River Plate, era semifinal? Semifinal. Semifinal é de é Libertadores, é Morumbi é lotado. Você é já essa. tá motivado, irmão. Você precisa passar aí. E... saiu de... você já saiu um maluco de casa. Aí no investiário, chega o e fala assim, ó: "É 160, irmão, se ganhar". Não, e ele pagou Agora. os 160 depois do jogo, a gente já tinha ganho o jogo já. Já tinha? Ele tava, ele tava... ficou doido. Tava igual o Girai, irmão. <laughs> Tava igual o Giraia, e aí o cara, o Luizão deu a bolsa pra ele e falou: ó, se você jogar pra cima, dobrou. E era 80, deu na, na mão dele aqui e ele jogou pra cima. A isca, filho. Pegava a mão Aí mano. ele engoliu, engoliu a isca dos caras, bêbado que ele tava. Depois, né? eu, tinha depois da... não volta mais atrás, é. né? Aí o São Paulino agora assim, ai, o time devendo pra caralho agora. É. Não, mas peraí, os caras. Cara, Funcionando, cara, merece. Os cara ganharam, é, né? os caras. Cara nossa, nossa época era foda, velho. Nossa época era. Tinha Tinha uma briga. Tinha uma, a gente brigava. Pra jogar? Pra jogar, irmão brigava essa Caralho. é a verdade e eram três substituições né só na, é, na agora época. é cinco né agora é cinco agora mais dois entra no burro né? você <laughs> não tinha essas felicidades assim do nada Ah, o bicho o bicho era, era alto só quando era contra São Paulo daí o Andrés. <laughs> o se aliava juvenal né? ali e era oh, essa parada de substituição para vocês é muito diferente Essa parada de cinco três como que é? na visão do jogador ah no jogo você ganha mais qualidade porque quanto menos substituição quando vai chegando um determinado é, tempo do jogo, a qualidade cai. Você cansa, tá? Depende, no final se tá, do jogo... tá calor pra caralho, é... então o desgaste é maior. Né? O desgaste é maior. Então, você ter cinco substituições melhora, melhora, melhora o jogo em si. Ah, dá, mas se é um time como, sei lá, é que o Flamengo não vem bem, mas Flamengo, Palmeiras, que é time que tem péssimo... É. Oh, eu não tô acompanhando assim, não assisto um jogo todos os só tô assistindo tá Corinthians. Não tá perdendo nada, irmão. Só tô assistindo <risos> Corinthians, <risos> mas tipo assim, todos os jogos é, é normal é, as cinco substituições tá sempre cinco. Rola, cinco, cinco Cinco substituições, cinco. Sim, o Flamengo, a única coisa, o detalhe do Flamengo, o treinador atrapalha, né? Mano, mas o que, que acontece no Flamengo? Porque, tipo assim, o Flamengo é um clube vitorioso, principalmente nos últimos anos 19, 20, 21. Era pra ser mais. Você entendeu? Igão, era pra ser mais. Ganhou com o Rogério, trocou. Ganhou com o Dorival, trocou. E aí, agora o São Paulo ele tá acontecendo um monte de coisa lá, o jogador é agredido. Isso não existe, é, mano. Isso não existe. Não ah. é a primeira vez, né, que, ele, que, que esse preparador físico. É, Ele é assim? Ah, é? Ele é assim, não, já tem não, histórico. Na já. França lá na ele passou com o torcedor, é. pô. Do... Pô, se buscar o vídeo, eu acho. Que isso? Cara cara é cruzado no maluco. O cara é bom de briga. É. O cara é bom, irmão. É, é essa ele pegou o cara distraído também, né? Ah, entendi, é. tem essa. O Pedro, o queixo ali, nada tem bem como que... errar, entendeu? <laughs> o peixe, a, tem... Ajuda o alvo, ajuda. Tem que dar uma olhada na mão do preparador físico. É. Que, como é que você ficou, é louco, é. Pedro. Veio pro Corinthians. Tá? Mas o que, que deu não, essa agora? Porra aí? Irmão, parece que foi um, um lance assim. Não, eu que... vi que deu, mas eu quero saber o resultado. O Pedro ficou, não ficou contente porque ele não entrou no jogo. Ficou descontente. Tipo, Caralho, ele não me colocou. E o cara ganha bem, o cara é ótimo. Ainda tinha uma substituição, né? E é. aí ele, ele, ele voltou ficou, pro banco, ele não queria mais. Voltou pro banco e tipo, falou, ah, não quer me colocar, ficou puto. Uhum. Normal, mano. Para mim, isso, eu que sou torcedor eu já gosto. Vai um que jogar, jogar, porra. É. E aí parece que não entendeu legal. O preparador físico do treinador deu um soco na, na boca do 9 do time. Do é né? com... o artilheiro do ano do time. O Pedro tem 27 gols no ano. E aí falou que ele ia sair, acabou que não saiu. O que, que você acha que vai acontecer? Ah, eu acho que sair, ele não vai sair, porque a multa dele é muito alta. É, o financeiro. É. Mas como é que fica o clima, irmão? É, o clima fica chato. Imagina o treinador te dar um soco no meio da boca. E o pior que de é tudo, né, O, preparador. o, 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 o Flamengo ainda é, piorou a situação em um jogo super importante o Flamengo dentro do Maracanã ele tira o Pedro do jogo ele pune o Fla... ele pune o, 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 o Pedro. Pedro financeiramente e tira e pune o Flamengo também isso que é né? maluco né você tira o cara você aí porque ele mandou embora o preparador físico acabou indo embora que agrediu o Pedro mas você tirar o, o principal jogador, o artilheiro do time... Puniu ele financeiramente. É, puniu financeiramente. E, e puniu com o jogo, tirou o da, da jogo. lista, não foi convocado. Não foi convocado para o jogo. E um jogo Pô. que você faz com 1x0 para lá... Você, o Flamengo ganhou esse jogo de 1 a 0 Jogou mal, poderia ter perdido. Aí no jogo da volta ele nem entra no jogo precisando. Mas cara. o é eu acredito assim que o Pedro tomou essa decisão de não aquecer. E ele escreveu isso no Instagram dele... Hum que ele já vinha sofrendo uma pressão psicológica muito grande, entendeu? Dos próprio dos próprios, dos Todo, próprios do treinador. Do treinador. Ele escreveu isso, que ele já vinha disse que ele era muito bonzinho. O treinador queria que ele fosse mais maloqueiro. Mais maloqueiro, entendeu? Não existe isso aí. Mas dar um soco na boca do cara não vai resolver, é, né? Não, não resolve, é né? É não, é. e, e o que eu não entendi foi agora no jogo contra o São Paulo, porque para mim tava sem clima, tal. Porque aí para mim é onde mostra a incoerência, tipo assim, vai, o Pedro foi agredido, ainda puniram o Pedro, mandaram o cara embora, aí não joga o Pedro, aí agora precisou do pênalti, que bateu? O Pedro. O Pedro. Porque ele é o Pica, tá ligado? Uhum. E aí é onde mostra, tipo, é, é, acho que é isso, o, a diretoria, os caras não pode acabar punindo o clube, não, mano. Não, não, não. Eu falo: a verdade é uma, né, Igão e Mítico? Quem deveria mandar no futebol brasileiro, as três maiores forças são os três maiores times que tem torcida no Brasil. É Flamengo, Corinthians e São Paulo. Essa é a verdade. O Corinthians, o, o Corinthians é por mal gestão, Flamengo é por mal gestão, Flamengo é por mal gestão também. São Paulo. Né? O São Paulo é por mal gestão. Se você não tem capacidade de gerir um clube como esse, você acaba porque não tem como. Né? Em todos os lugares do mundo, é o time que tem mais torcida e tem mais grana, manda no futebol. Uhum. E ganha tudo. E né? ganha tudo. Não tem conversa. O é. único lugar ainda no, no mundo que não acontece isso é o Brasil. Brasil, você vai jogar o primeiro colocado contra o último, você não sabe qual que é o, resultado. Placa, o resultado. Mas isso não é, não é por causa. É mal gestão. Ó, o cara chegou organizou o Botafogo. Sim. O teste lá, tá... testa, né? John Texter, né? É, é porque em português é testa, entendeu? É Test. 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 E, e para você ver, o Botafogo anos atrás era time cotado para ficar na Série B para sempre. Igual o Vasco, vai cair de novo. Uhum. Infelizmente. Mas você vê, tipo, quando chega alguém e organiza... Mano, não, não tem não segredo. É né? Foi dinheiro pra caralho. Não, dinheiro, né? precisa organizar, mas tô falando assim, mas isso não, é o Botafogo. Mas não é de uma hora pra outra que as coisas. Mas foi ao, aos é. poucos, né? Não. Eu tô falando assim, ô, se o Corinthians tivesse uma diretoria pica mesmo, assim, que eu falo assim, vamos organizar de verdade, igual foi feito no Flamengo um tempo atrás, igual fez no, no, no Palmeiras, no São Paulo, mano, acho que não ia ter pra ninguém. O Corinthians, o Corinthians não precisava nem de patrocínio. A torcida tá lá, com, tipo. Só organizar, tipo, organizar né? É, mítico, é, só pra você ter ideia. São Paulo bota 60 mil pessoas no estádio. A renda dá 2 milhões e pouquinho. O Corinthians bota 40, dá 4 milhões. Caralho! Só pra você entender. Por quê? O ingresso é mais caro. O estádio é novo. O estádio tem é é novo. novo. Tem bastante torcida. Você, você sabe que a torcida vai. Hum. A maior cota de PayPal hoje é, é de Flamengo e Corinthians. Por isso que trocaram o jogo de horário agora. Entendeu? Então tem tudo isso. Como você não sabe gerir as coisas direito, aí você acaba você ganha. Quando você não tem um time organizado, você ganha, chega uma hora que a conta chega. Foi isso no Cruzeiro, Cruzeiro caiu, ficou dois anos na segunda divisão. Três, não foi? Três anos. Três. Mas antes disso, ganhou 12 brasileiros seguidos. Mal Copa? gerido. E não sei é quantas Copas do Brasil. É, mal gerido. Então, esse quarta-feira o horário mudou por causa do PayPal. Pra mais dinheiro, sim. Isso. Os caras mandam, entendeu? É um, um porque, clássico. Porque, querendo ou não, sabe que, tipo, vai, se pôr o jogo de noite, vai. Se fosse o jogo da TV, vai dar audiência, tudo bem. Mas se coloca para mais cedo, vai dar audiência do mesmo jeito, porque a galera vai ver o Corinthians de São Paulo, vai pagar. A gente pagar. mudou o nosso horário de programa por causa do jogo. Exatamente, porque O nosso horário é sete horas. Sete e meia vai ter o jogo. Eu vou competir com o Corinthians de São Paulo não, em semifinal? Não, é. não, vale a pena. Não, não vale, Não, vale, é, não. não, tá não, louco? não vale. é isso. aí Quando você tem um, um clube igual o, o Flamengo, o último balanço do Flamengo, o Flamengo arrecadou um, bi, um bilhão e meio, pô. Nossa. Um bilhão e meio. Aonde a gente viu no futebol brasileiro um, um clube buscar jogador, e não é jogador que tá em... Tem alguns em fim de carreira, mas estão pegando jogador que estão em alta na Europa, pô. Não existe, o Flamengo está fazendo isso, pagando 22 milhões de euros em jogador. Quando a gente ia ver isso? A gente ia ver jogador daqui saindo para lá. Que foi Verdade, que você né? Mas buscando de lá para cá, é, tem muita grana. Agora você pega, você fica refém a uma má gestão. Você tem um treinador que ganha. Aí você tira o treinador que ganha, o Corinthians fez, com, o Flamengo fez. Tirando o Dorival e trazendo o Vitor Pereira é uma aberração, pô. Ah, não existe isso. Aí, você trouxe, você trouxe o cara que perdeu pro pro que ganhou. Não existe, <laughs> é, pô. é verdade, é, mano. E com uma multa absurda, né? A multa do, do Vitor Pereira. Mas que julgue melhorou. Isso descredibiliza isso? o Dorival não, não. de uma maneira. O que cara que se isso? sente mal. virou um lixo, pô. Não, é. virou um lixo. É. Eu, ah, é, caralho, é, eu acabei de ganhar. Você trouxe o segundo e lugar. Ganhou, mano. E ganhou dois, dois campeonatos foda Copa do Brasil Libertadores. Ganhou, e Libertadores. Isso aí entrou algo quanto no, no banco? Ele, ele, ele disse que congelaram ele. Chegou uma, uma hora, porque ele já tinha. E o pior de tudo, né? O Flamengo já, já tinha acertado há um tempo atrás já. A palavrado com o Vitor Pereira um tempo não. atrás. Antes cara. do final do campeonato. Ah, e o Vitor campe... falando: não, Corinthians. É, Corinthians, <laughs> Filha é da minha foda. sogra. Eu tenho que Mas ir pra Portugal. Foi também, pô. Ah. Cara, que bagulho louco é esse, é? né? Aí, isso, que tá isso que tá acontecendo no Flamengo não é um acaso. Você entende? Hum. Não é um acaso. É mal porque, gerido. É, porque a gente sabe que o futebol em si, quando, a, quando você vê muita bola batendo na trave e saindo, cara, algo errado tá acontecendo, entendeu? Então, ou falar. com comeu que... uma puta não pagou. Aí... É, é. Mais ah, ou aí, menos. a isso. conta chega. É. Caralho, isso Ó, foi foda. Estamos comentando então, falando de Flamengo, que o Flamengo tá trazendo jogador pica para jogar aqui. O Vasco trouxe o Paê e ainda deve o Douglas. Você não fica puto, Douglas. Aqui é não deve só eu, né? A lista é grande. Tem um grupo no WhatsApp. Não, não tem, mãe. Não não cabe, não cabe, não cabe. Mas o jurídico. sabe os ju, grupos. O, ju, o jurídico sabe lá, o jurídico sabe. E é, tem que esperar, irmão, senão assim adianta. Eu mano, queria receber, óbvio, né? Mas... Não caduca, não, esses bagulho? Não, você é louco. Nossa, ele me olhou de novo, mano. Não, chegou com a parou aqui pra que Fiquei pensando, vai que? Não, mano. <laughs> não dá ideia, calma, né? Santos, cai? Eu acho que cai. Tô, bem, tô achando que dessa. E mano, aí, a mesa atrás Vem tava cá, achando corpinho. que não. Ó, ah, tá. Não tá tem banheiro aqui dentro? Tem. Ali, ó. Vai lá. É mijado, não é cagar, não, pô. Vale, vale. Então, vale sendo aqui no. Ah, lá, lá. É, Corpinho. Corpinho, aqui, quebrada. O único é. Santista que eu conheço. Ah, não, ele <laughs> e é o Gadencio, né? Fala aí, Corpinho. Bola. Como é que você tá vendo, o seu Santos? Você que entende muito esse Santos. Mais de 50% consome. pra cair, hein? O Santos não cai. <risos> <risos> Caralho, travou, hein? Sim, oh. Mas não tenho tanta certeza. <risos> <risos> Porque já tem apostas rolando aí. Se o Santos cair, o que, que vai acontecer? Se o Santos cair, eu vou ter que apresentar um EP de. de sereia? De, de maiô. Tá, cavalo. Nossa senhora! <laughs> e é. se o Santos não cair. Oh, aí eu pulo de paraquedas. O que, que você quer? Pular de paraquedas. <laughs> quer mesmo? Mas eu tenho muito medo de pular de paraquedas. <laughs> mas não queria que o Santos caísse. Mas, é. mas você acha que não agora falando sério tira da cabeça o torcedor corpinho de pai agora o que você já tá analisando que você tá consumindo futebol pra caramba Cai agora pra caramba, caramba é, é. você viu o que, que você acha vai cair ou não Santos depois de ontem eu acho que vai <laughs> caramba mano. corpinho de pai se você não assiste quebrada maravilhoso é, saiu é hoje fenômeno. com Michel Basso toda segunda-feira quatro da tarde ao vivo Ju Canalha, Souza Douglas é, convidados Maravilhoso. Mano, tomou quatro lapadas do Fortaleza, né? Foi pouco, hein? Não, eu tava vendo os gols, os gols, gols meio que. Fácil, tipo jogo de. Como que falou? Criança, go, go, Gabriel gol Gabriel FIFA. Falou, não, gol de quem vai ser rebaixado. O Gabriel é. Eu é. falou assim: é gol de quem tá não, caindo. Não, Mas é assim, essa, essa é diferente é verdade, verdade, isso. Essa né? Eu acho que o, que o Santos não escapa. Santos tá fazendo mobral para pra poder cair, cara. Já, oh. já passou gente da era. A entra nessa fase assim, é foda, é. Mano. A gente já passou fase assim, é foda, irmão. É uma fase que não tem jeito mesmo. Você, tipo, você, já, meio que você já entende que esse é o Ô, caminho. É o caminho você trabalha dobrado. <laughs> você treina pra caralho, que se dedica mais, porque precisa. Aí você concentra mais, porque daí os caras têm que guardar o cara pra descansar o corpo. E a cabeça. E a cabeça Sim. milhão. Só que uhum. chega no jogo, tu tá assim, ó, concentrado. Vai, vai, gol dos caras. Uhum. Hoje vai, hoje Aí vai. Ué, assim, não dá, mano. Parece que, tipo, é como se você estivesse desaprendido a jogar. Tem fase que é assim, fala assim, mano, o que, que é isso? É Eu que... não sei mais jogar não bola. Quinhaca, Aí né? aqui, igual, cabeça é foda, irmão. Cabeça é. manda, mano. Confiança, se não tiver confiança, velho, não vai. O que, que vocês faziam pra recuperar a confiança? Ficava perto da família, voltava, ficava quieto, ou tinha um treinador que, tipo, foi o pique e recuperou vocês também ali com um papo. Porque às vezes tem isso no futebol, parece que um papo de um cara, você falou assim, o papo que o Tite teve com você meio que te consolando que você ia ser Sim. banco. É uma parada que meio que. Você queria dar um soco nele, né? Ah, é minha vontade, mas deu eu dei um abraço, né? <laughs> Fofinho, né, Antes mano? Antes do jogo e tal. Não dava pra bater nele. Aí eu falei, pô, mas eu fui sincerão. Eu falei, pô, se precisar eu tô lá. Então não precisou de mim, real, <laughs> Tava foda. Agora pensando bem, ele não precisava de mim, né? velho. Obrigado, professor. Mas Foi o melhor tinha... treinador que você teve? Foi, titi, disparado. <coughs> Qual a diferença do. O que, que ele tem, irmão? O dia a dia dele é diferente. Ele é o cara que dá atenção para todo mundo. Tem treinador que. Ó, tá aqui a camisa, vai jogar o melhor e. e não, nem troca ideia com você, pô. Sério? É. Aí eu não sabia disso também, não. Pelo amor de Deus, cara, tem uns caras aí Oxi. que são carne de pescoço, pô. Eu achava que tem. técnico era tipo um professorzinho, meu. É, falou, Ô, ô, Souza, tá tudo bem, é, Souza? Você uhum. comeu, Souza? Vamos treinar, vem, filho. Vem pra uhum. cá, Douglas, caralho, fumando pra porra, hein? Vamos <risos> dar <laughs> segurado. É. O Titi, quando descobriu. <laughs> é o Titi, quando descobriu que eu fumava, ele falou: você sabe que faz mal, né? Bonitinho. <laughs> Falei, que bom <laughs> que você me falou <laughs> isso agora. <Ele> foi <laughs> no Juca que furo e o Juca falou, pô, o que, que você fez com o Douglas que ele tá marcando? Ah, o Titi, não, só mostrei aqui o caminho, blá blá, mas. Você já fez ele parar de fumar? Aí o Titi, Eu nem sabia, na verdade. <risos> Nossa, <risos> te entregou! Na ah, televisão, no outro dia, o Titi, Você fuma? Eu falei, ah, mano, pra Não. que isso aí? Pra que isso? Pra já, que essa cara? pergunta? Aí fez, eu falei, ah, jamais, pô. Tá louco. Você mentiu? <laughs> aí falou, olho. palavra de homem? Aí ele é olhou no olho, irmão, aí foda. Eu falei, tá maluco, pessoal? Eu sempre fumei, desde criança. <risos> <risos> Ah, dele, porra, eu fui brincar fui ser irônico mas ele veio sério pô <laughs> Palavra aí, de aí, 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 aí foi é, aí foi então isso dele fazia diferença no dia a dia dele é, o dia a dia dele é maneira de maior então tipo quando ele tirava do time eu colocava no time os outros nem fazia bico porque tipo era merecido ah, mesmo né ele só trocava assim, ó. o Souza saiu do jogo porque tá machucado e eu comecei a jogar no lugar dele o Souza recuperou o Souza volta a ah, espera jogar bem ou mal não não eu eu, eu tô jogando o Souza ficou fora três jogos tá machucado e quando voltou, ele é o titular. Porque ele saiu porque tá machucado, não hum, por. Porque jogou tec... mal. É, não porque tava baixo tecnicamente. E aí ele bota o Souza. Se o Souza. E eu, os três jogos eu fui bem. Se o Souza em três jogos não for bem, aí ele chama o Souza e fala: oh, Souza, depois da tua lesão, você voltou e não tá bem. Então o Douglas hoje é melhor no momento e ele vai. Entendeu? Da hora. E assim, ó. Mas, mas, mas eu teria que falar. Te, mas né? te fala na cara. Ele te fala o motivo. Na verdade, nem precisava, né? Isso é igual a de um cara desse, né? Ah, é ele melhor. joga ali, é que o jeito que ele fala é diferente, entendeu? Tem cara que foda-se, irmão. Nem te olha mais na cara, começa vai é. ah, o outro já começa a jogar e acabou. Pô, e o Titi fez umas paradas no Corinthians que eu não imaginava, que, tipo, ó, colocar a caça no banco, tirar a braçadeira do Chicão naquele momento que ele era capitão e o Couristava pra pagar o título. É que você tem que dar uma mexida às vezes, assim, entendeu? E eu falo assim, caramba, mãe, e é parada que meio que. Eu não sei se ele não fizesse, se não teria dado certo sim. ou não. E o Cássio depois assumiu que realmente precisava daquele momento. E que ficou magrinho, voltou. É, Isso pô. é maluco, mano. É, então, é o do técnico, a visão dele. Qual foi o seu? O meu foi o Paulo Otori Sério, irmão? Paulo Tuori. E mesmo pouco tempo, assim? Pouco tempo. Mas é um cara diferente, igual. O... É, todo mundo fala que, que ele tinha de, de diferente. Assim, ah, didática dele era um absurdo. Eu peguei ele no Grêmio e, assim, o bonde. As pessoas falam que o Grêmio é um, é um time antes de Paulo Ottoori e depois de Paulo Ottoori. Ele é um cara que se preocupa com, com o clube no geral, entendeu? Dá oportunidade pro pessoal da base. E é um cara que fala olho no olho. Vou te dar um exemplo falando. É, eu, eu era o cara do Grêmio em 2009, tava jogando pra caraca esse ano. Eu lembro, uma Muito, amizade, cara. Eu tava, tava fazendo. Cara, eu fiz 30 gols no ano. ele, Nossa, é, Fiz gol pra caramba. E aí eu tava. Eu lembro que a gente foi jogar contra o Goiás. E esse time do Grêmio tava voando. Tava. E eu fui jogar contra o Goiás e cheguei... Um minuto atrasado que eu fui dar um barrão, pô, me deu uma cagandeira <laughs> na hora, pô, falei, vou dar uma cagada. Não, não tem como. Chegou a atrasar pô o jogo? Tá não, pra Pra eleição. Pra tá. preleção a gente ia sair pra treinar. A gente foi treinar ah, no tá. Atlético Goianiense E aí tinha um horário marcado, aí eu desci. Aí eu falei, Rev, espera um pouquinho, cara, que eu vou dar um barrão aqui rapidinho. Aí eu dei um barrão. <laughs> cheguei, acho que um minuto e pouquinho atrasado. Aí ele, eu entrei, tal. Aí quando eu desci no estádio, ele chamou eu o Rev. Ele disse assim: ó, próxima vez vocês nem entram um minuto, um horário minuto. É horário, mas você né? falou povo ah. tava cagando Falei, Pô", ele falou não interessa caga em casa é. caga aqui no campo mas não atrasa <laughs> porque todo mundo tava no tava no campo e Essa um cara porra. assim cara um cara fora da curva vai é maluco né porque tipo assim eu acho que ser técnico de futebol deve ser uma parada muito difícil porque querendo ou não está lidando com ótimos jogadores dependendo do clube que você tá. Só o cara pica, que ganha bem. E Muito ego diferente. E o cara sabe que ele é bom, o cara sabe quanto ele ganha, ele sabe quando ele tá bem. Você sabe quando você tava merecendo ser titular, uhum. sim, sabe sim. quando tava merecendo ser reserva. E aí e o cara controlar isso tudo, irmão, às vezes com o Ronaldo no time, com o Douglas, que não devia ser fácil. Você era de não, boa? Eu sou, eu sou de boa. O sabe. Douglas é de boa, o Douglas é de boa, eu também. boa eu bom, era também. Eu era muito também. Eu ficava puto, às vezes ficava puto mesmo quando não jogava. Mas eu sabia. Mas não tipo, era o ficar cara na que ia minha... pro microfone e depois é, reclamar, né? reclamar, entendeu? Eu nunca fui. Mas isso no, no, nos clubes que vocês passaram eu nunca vi rolando. No Corinthians não via rolando essas paradas. É, a época ganhar, Época que Ganhando, ganhava né? muito, é. Ganhava muito. E não aparece tanta coisa, entendeu? Muita coisa errada. O problema todo é que assim, no Brasil a galera vai. O Douglas deu um exemplo, né? Se você não concentrar um dia, você assim, você não vai concentrar hoje. As pessoas já associam a derrota à falta de concentração, entendeu? E não e, é isso, né? e não é isso, cara. Você tem que entender que no outro. Exemplo, né? E aqui eu não estou tirando onda do Palmeiras. Sim. O Palmeiras comprou um avião para chegar lá mais cedo no lugar ou para ir, ir e voltar mas ele tem que entender que lá tem um adversário que já tá lá. Verdade. Entendeu? Verdade. Ele já tá lá. Comprou o avião para poder chegar e voltar é mais rápido. o aeroporto, que é, é uma chatice Isso do é, deve ser uma merda. É uma piorada. merda. É uma merda. E, mas aí São Paulo, imagina tu que tá no Sul, o é. um cara que tá lá em nossa, Recife, coleção, tem que sair toda hora. Nossa, é verdade. chato, cara. É chato. Então o Palmeiras sai um, pouquinho, sai um pouquinho na frente nesse, nesse quesito, mas ele tem que entender que lá existe um time que tá treinando para ganhar deles. Então é que o não é lance, só isso. Acho que o lance do que pegou mal do, do, do avião do Palmeiras foi que, tipo assim. Não contratou ninguém, né? Mas eu, o pode... time que ganhou tudo... Igão, posso te falar um não negócio? Não ninguém, irmão. Igão, eu não contrataria. Sério? Não contrataria. Você não ia tentar contratar uma rascaeta, não? Ah, se, se, se tá livre... O problema todo hoje é o valor. Tá. A multa, né? O valor que esse jogador representa pro Palmeiras. Porque um jogador hoje que ele vai pro... Pro, vamos lá... Pro Vasco, ele é um valor. Tá. Pro Palmeiras, que tá com a... Já vai outro. É, Poxa. porque tá todo organizado, todo mundo falando. Você imagina, sai uma notícia... Na televisão, que a Leila comprou o um avião. Pô, o cara já pensa. O cara que comprou o um avião tem dinheiro pra comprar um jogador, o valor que tem. É pra comprar sim, outro clube. É, então o cara bota o valor lá em cima. E como é que você vai contratar em um time? Pô, o Palmeiras tem dois títulos esse ano, pô. Sem contratar ninguém. Aí ah, o Abel falou, né? Falou, a minha Melhor contratação vai ser recuperar os caras que estão mal. É, pô, e renovou, e né? Isso. E renovou. Ah, o Veiga voltou a jogar Veiga, bem. os cara. renovou. Dudu... Isso custa dinheiro. Nossa, é outro é. negócio. Você vai ver. Ah, o torcedor do Palmeiras reclama porque o, o ingresso é caro. Mas manter um time dessa forma, um time que ganha, é caro, cara. É, não tem como. Não tem como. Mas eu juro, eu pensava que o Palmeiras. Porque, mano, eu não sei se o torcedor do Palmeiras é muito chato. Muito chato, assim, porque quando o Corinthians ganhava tanto assim, eu não ficava nessas presepadas, não. Não, o torcedor do Palmeiras é chato, irmão. Todo mundo fala isso. Chato, é chato. Como mas, que você vai... mas qual foi... por que que ela que não houve contratações? Porque começou a vir a, resultados negativos. Sim, três jogos que não. Que, foi que três peguei. derrotas e dois empates. Dois empates. Aí os caras começou. Aí sabe por sabe o que é que acontece? Aí você vê. Aí você vê um time todo organizado financeiramente. Aí você vê um time que tá um pouco desorganizado. Corinthians e São Paulo contratando. Aí o torcedor, é. o torcedor não, não aceita isso. Pô, como é que não meu não consegue time... assimilar, né? Não consegue assimilar, mas assim, cara, Flamengo com todos esses esses reforços que teve, pegou o Palmeiras, perdeu o Palmeiras. Perdeu o título da Supercopa. É, pra... Tomou a lapada do Olimpia agora, né? É, não Oxe, adianta. E o Palmeiras, o Palmeiras continua. O Palmeiras tirou o Atlético, que é um puta de um time. Ô, oh, mas foi pênalti, hein? Tá? Eu, na minha opinião, também foi. Que isso, irmão? Na minha opinião, o lance? também foi. O que a bola é sobrar pro Hulk ali? Palmeiras e Atlético Mineiro? Eu não vi, eu não vi o Loss. Irmão, te mostra agora. Vi. O, o, <laughs> mostra aí, o Mike meu. tira. E a bola pega Ah, o que na... tá na mão, tá? Lembra aí. Lembrei, lembrei. Que lembrei. isso, irmão. Se eu sou um árbitro, a... árbitro da é eu grito. A regra? A regra do, do, da FIFA não é pênalti. É? Então é. não é. É que mudou, né? É se que... ele tá com o braço aqui, sim. Se ele tá abaixo do ombro. Agora mudou aí assim. Não é é o problema assim. todo Porque é que Porque antes é... era, tipo, mudou a trajetória da bola. Mas assim, ó, teve um pênalti agora há pouco. <laughs> pra Contra quem? quem foi, meu Deus? Agora há pouco, às quatro e meia. Não, foi, <laughs> foi um jogo, depois do jogo do Palmeiras. Red Bull, Bragantino e... América. Foi por... E América. A bola... Sul-Americana. Bola... Sul-Americana. O cara cruza a bola pra área, o zagueiro sobe, a bola o braço dele tá aberto e a bola pega no braço sem intenção nenhuma. Pênalti. Um pênalti igual... igualmente também do América Mineiro, de novo, e Corinthians. Um ah, pênalti não. do Piton. De costas. Também. O moleque tava de costas. Foi pênalti. Nem viu, nem, nem viu a bola. Então a regra... Se tem uma coisa, depois que inventaram a palavra interpretação, não existe mais regra. É do inter... jeito que eles querem. É a interpretação do, do árbitro. O árbitro vai lá, ele vai interpretar. Não, pra mim não foi. Ó, foda -se. A regra é essa, mas na minha opinião, podia ser o Corinthians ali, tá? É que é o Palmeiras, eu quero falar ainda mais. Uhum. Mas é pênalti, irmão. Pênalti. Atil é pênalti. A bola tá indo pro Hulk. Caralho, cadê? Deixa muda, deixa isso aí, muda a trajetória da que bola. Curioso. Chateado. <risos> <risos> Não, o lance é muito foda, assim. Bate na mão. Você, o que, que você acha? Que foi ou não? Não, pra mim era pênalti, mas depois o cara falou regra. Foi isso. Se é pela uhum. regra, eu daria o pênalti. Você daria? Aqui, ó. Olha ah, lá, ó. Na mão. Pênalti. Pênalti, porque o outro jogador ia pegar a bola ali. Não, não é, tava um... o rebote certo tipo ali. E vindo na perna boa, hein? Ó, ó. Ia vindo um cara que chuta bem fraca ainda. Olha oh. lá, ó. é não... não, não existe. É, o Hulk ia afundar ó, até o gol. <laughs> Mano, Aqui, é ó. verdade. Não, não. Mostra assim, pro Mítico, o Mítico não viu. Nós já viu. Ele tá, ele tá agoniado ele tá todo, todo Eu tava olhando na tela aqui, ali pra aqui. Aqui, Mítico, ó. Quase torci colo. Nossa, é perante, é. cara. Tem... Mas aí foi, foi pro. O Corpinho, você nem tava foi. lá, o que, que foi? Tava lá e o que, que você acha? Estádio, não... Ficou em choque o estádio, o né? Pensou, Mas isso... ele também não gritou porque ele tava com a boca cheia, ele tava comendo, ele falou. <risos> <risos> ah, Tava ah, é cara. verdade. Puto. Não era o camarote. Tava de pé, né? Ficou chateado. Mas isso é pênalti. O que você tá fazendo aí, Juca? Nada, <laughs> <laughs> ah, tá, nada, tá de boa. Qual que é os assuntos? O nosso apresentador. Ô, oh, do... do... Souza, qual é o. Tava... <risos> <risos> Olha o <Soso>, apresentador Ô, <laughs> <do quebrado risos> Souza, qual que é os assuntos que o Juca mais gosta? Ah, ele sempre costuma. Se, todo programa a gente precisa saber como é que o pai dele pagava a, a, no a goxá, cachaça, a cachaça. É, é, capoeira. é ruim pagar a gente pobre, pô, é. pagava as bebidas fiadas. Ele precisa mostrar que ele dança capoeira, que ele sabe dançar capoeira. <laughs> e as camisas que ele pede. E as camisas que ele pede. E o pato. E o pato, o galo que ele acha, o pato que ele acha que é galo. Não, entendeu? não tem como. Mas eu pensei que era moto, jogo do bicho... Não, não, isso, aí, não isso, aí é... isso aí já virou normal pra ele. É, é normal. Isso aí é... Ele falou de carro aqui atirando. Eu falou... <laughs> Pô, ele fala direto essa porra, meu irmão. Aí como é que eu não vou <laughs> pegar uma carona com o cara? Falei. Eu não, não vou, vou. Eu, eu não entro. Eu, eu não pego. Não. Suave. Poxa, eu não pego não, tá maluco. Ó, eu que eu o assunto do momento é... Neymar Santos Jr. Silva Santos Jr. Sauro. Né? Neymar. <laughs> Caralho. Mano, que... Foi pau horrível, irmão. <laughs> é muita grana, irmão. Nossa, que Eu tava doido para ver o, vou falar, eu tava doido para ver o neto hoje, chilicana, e hoje o neto foi suave, eu queria ver a opinião dele sobre isso. Vamos falar sobre isso também, mano, tipo. E é, que que é? Ah, mano? Neymar, não, Neymar. Cara, eu vou te falar, eu Fala. eu iria, velho. Sério, eu sou, eu iria, sério, Neymar, eu sendo o Neymar. Eu iria. Eu iria. Eu iria. De verdade, eu iria. De mas certa, calma aí. De certo Vamos lá, isso. então. Vamos lá. De, oh, irmão, vamos lá, Sozinho. Não, não, você falou que vai, o cara, eu quero saber. É. Você tem a vontade eu de ser. Eu acho que você também iria, mas vamos lá. Eu mais. sendo Neymar, não iria, não. Eu sendo Roger Guedes, já não ia? Você sendo Igão, você não sendo... me. O Igão? Se pá, eu sendo Igão. Sei, pode pá. Se você eu ia? <risos> ah, <risos> óbvio. Uhum. Eu tava lá, irmão. Eu tava lá. Pô, faço constru... um buraco eu pra con... achar eu petróleo, Eu construo o estádio. Se quiser. Ah, na hora. <laughs> eu vou, vou subir, E eu sou então. eu camisa 10, capitão e ninguém mais joga. E o zagueiro, o goleiro e o atacante não precisa mais de outro. Uhum. Tô okay. lá. Por que você iria, Sossô? -so? Então, olha só, a gente tem que ver... O Douglas falou uma coisa muito interessante. O quê? Né? Uhum. É, tem que ver todo o contexto da situação. Que clube pagaria, teria o valor para pagar o PSG pra poder ele sair? O Barcelona faz uma proposta para ele, mas faz uma proposta de um milhão de euros por mês. Por... Com um bônus... É... Não, que, que não, já eu é dinheiro entendi. pra caramba Óbvio, irmão. A gente tá falando, é Neymar. Pra falando do Neymar Porque assim, a gente tá falando do Neymar E você não viu tantos assuntos surgiu. A gente viu falando do, do City, mas o City não Guardiola até Nos falou Bolsonaro. que não Pelo que eu vi Nos o Guardiola Bolsonaro... não queria O Xavi também não queria o Como Chave. É, que você vai é, o Xavi Chave... o parou, fa... parou até de falar no assunto ah, quando, quando houve a possibilidade Então você tem que ver quem tinha condições O que surgiu de proposta né? Porque você tem um tempo de janela, porque assim, tô... se você perguntar o que eu queria, eu queria ele no City. Não, do caralho, ia ser Agora o problema todo é o que surgiu de proposta. Mano, o Neymar, ele, porra, ele tem muito futebol, eu acho que vai ser um desperdício. eu acho que ele ainda é novo para isso, para irmão Você acha que ele conseguiria concorrer uma bola de ouro? Ainda? Com certeza. Com certeza, basta ele querer. Futebol para isso ele tem. Mano, na minha opinião, é. pode ser até polêmico. Mas ele joga mais que o Cristiano Ronaldo e mais que o Messi, na minha opinião. Jogar bola, jogar bola. Ah, a qualidade individual, é o drible, o é. Se proviso, fosse pra escolher pro meu time, eu escolher o Neymar. Não, ele é brabo. Antes dos dois. Cara, ele é brabo. Eu também escolheria ele. Não, eu escolheria, o eu escolheria o Messi. Eu escolheria o Ronaldo. <laughs> cada um tem um... É, eu, eu escolheria eu escolhi o Neymar tá para mim ele é um talento assim acima da média mas infelizmente pra mim ele tira meio time dos caras se criou uma imagem dele por algumas escolhas dele que aí é um problema individual dele porque uhum. assim todo mundo fala ah, o Neymar ele vai vai para festa o Neymar ele não se cuida cara você viu falando hoje lá que assim, você vai ver o cara tem um preparador físico especialmente para ele, um para acompanhar ele próprio, que acompanha ele na seleção. Em casa, ah, né? Em casa, a maioria das lesões dele são lesões ligamentares são coisas do futebol, do jogo. Do jogo. Apanha muito. Apanha também. muito, você quebrar o metataço é, que você fazer, tomar uma joelhada nas costas. Nossa. Não há lesão, ele não ficou de fora porque ele teve uma lesão é, de posterior de grau coxa, dois, grau dorceu, Você não certeza. vai ver ele se machucar é mais lesão mesmo que pô, você é tem que ficar fora, mesmo, pô. Né? É azar, pô. É muito azar. Então, se criou uma imagem que, para mim, de verdade, e eu já falei isso claramente, igual Você não acha que ele estava muito desprotegido também na Europa dos, dos, dos juízes, mano? Se criou uma imagem dele aqui, daqui do Brasil que foi para lá para Europa sim muito ruim Cacai. porque para mim para mim foi depois da Copa real. é isso depois da copa 18 né É, é para mim o Neymar ele já foi o melhor do mundo ele não ganhou mas ele já ele já jogou futebol que ano 2015 2015 ó, 2015 ele foi ele fez uma temporada também no, no, no próprio PSG que ele chegou na final da da ah, da Champions 19, ele, ele tava arrastando 20, 20, 20. aí o pessoal sempre condicionava aqui. Ah, ele precisa ser campeão pra, ser, pra poder. É que pra, pro prêmio em é, real, os caras pegam muito isso, né? É, mas assim, se criou a imagem dele, porque você vai ver, cara, jogadores fazendo menos que ele. O Lewandowski foi artilheiro, como ele já foi e ganhou. Sim. É, eu acho que em 15 o, o, o prêmio era do Neymar, porque é o que eu falo, ele foi artilheiro da Champions League junto com o Messi. Só que o Messi fez gol em oitava de final e fase de grupo, e o Neymar fez os gols quarta semi e final pô ele decidiu tá ligado e ele foi para mim ele foi o melhor do mundo não deu ficou com beleza tal mas eu acho tipo assim uma o Neymar foi muito perseguido em questão no campo ali eu acho que por isso ele se lesionou muito mas, mas às ele... vezes ele também chamava demais você acha que isso é um erro Douglas é. é tipo ele prendia a bola demais em alguns momentos aí tipo aí nem o juiz consegue defender é, ele. aí é foda tipo do jeito que ele onde ele fazia e tal Daí tu chama a marcação, os caras vêm pra bater, os caras não tá nem aí. Quando acho que ele machucou o metatarso ele tá no meio campo. É. é. Tipo, eu joguei bola na no França, meio campo. Aí, Olha. se ele dá a bola que sai lá no espaço, ninguém vai acompanhar. E lá a galera ele, tá mano. com ódio dele, eu percebo isso, mano. Os adversários, torcida. a torcida. É. A não, mano, imprensa. os caras vai era o Messi lá, porra, o, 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 o torcida do Paris. Vai é o, o os, Messi, É que os caras lá é... só gostam de francês e, e do, do mundo. É. Jogou, né? Eu joguei lá, cara, o futebol lá é difícil pra brasileiro, é muito difícil. O francês, ele é um pouquinho. O jogador, Juado, não né? posso falar do povo, né? Tá, Mas sim, o, sim. O, o atleta, ele é. Na nossa gíria, é traíra. Eles são muito traíra. Olha o oh, é que aconteceu com o Mbappé agora? Agora. Esse é o e Eu Toma já Bato falei também, isso aqui, né? eu falei isso pra vocês. Você, você acha que foi o Mbappé que deu uma esperrada nele? Com certeza. Com não, certeza. Já. Isso rola mesmo? Com, rola? O moleque é o check-in branco rola. do clube, pô. Como é que não vai? Rola. Pô, é muita. Mas esse filho da puta não vai sair de lá também? Não, tá primeiro morreu agora se foda lá não ganha porra nenhuma me É, mas é... o moleque foi campeão do mundo também, né? Aquilo foi, Miguel. foi tudo Miguel Campeão e vice campeão Aquilo e foi vice. tudo Miguel Fala, duas duas final, f... Que Miguel quatro, foi esse uma, filho da puta. Da puta. Ele disse que pra ele Agora... ficar no PSG O Neymar tinha que sair Tanto que quando o Neymar sai Parece que ele já tinha falado isso do Messi também Que é? não dava Não dava Pô, que cara arrombado, mano É, pô Aí quando ele sai, no outro dia Ai, não O PSG teve uma conversa com ele Ele tava afastado Aí quando o Neymar anunciou Tipo assim, ó, vendeu Aí ele voltou a treinar com o clube eu tô sorrindo pra caralho. É, muito o treinador é um cagão. O tal do Luiz Henrique, é pra mim, é um treinador cagão. Não, que e foi? pra mim, quem gera o clube do PSG também não. Tá de sacanagem. Não, tá sacanagem. É PS... Quem gera é o Mbappé. <laughs> é que, Mbappé... Quem, quem define, os caras fazem lá em cima, mas quem escreve é Quem escreve, aqui é escreve é o... quem assina Por o que cheque do é Mbappé. Que dá tanto poder pra um jogador só, cara. Ele movimenta tudo isso. O PSG velho? é dessa forma, cara. Historicamente, sempre foi dessa forma. Por isso que não vai ganhar nada. Não vai... Por isso que não ganha nada. É, agora, agora eu quero te que falar. Abremovic foi. Foi assim. A Aí idade. De... É, foi assim. O e Lucas, o Lucas perdeu espaço lá, foi Cavani, um artilheiro do, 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 do Paris, porra. Aí veio depois o Neymar. E agora o Mbappé. Pô, o Messi que... ficou quanto tempo? Pô, o Messi, vo... o o Messi uma ficou temporada. duas, duas temporadas, eu acho. Duas, tudo isso. O, é. o Messi vai lá como campeão do mundo, irmão. Você é louco. E os caras vai a ele. Não entendo, né? Os caras vai a ele, ele tinha, ele tinha e ganhou do pupilo deles, né? Ganhou? Ganhou do Mbappé, porra. Ganhou. Ele foi brabo. Se não ganhou, olha, irmão, com todo bem. respeito, se não ganhou com Messi, Mbappé e o Neymar, mais... esquece. Esquece. Esquece, irmão. Pode ganhar, porque assim, ó, ele já pediu para trazer o Dembele, você viu? Agora, eu vi, parece que trouxe, né? Já trouxe. Ele foi, tava na apresentação, fez uma postagem. Então, o francês é desse jogador francês, é assim, irmão. Mas por que, que você iria se você fosse no lugar do Neymar? Mão. Eu acho que chega uma hora na sua vida que você tem que pensar em você. Quando você está em um lugar onde as pessoas não valorizam muito a quem você é, infelizmente aqui, para ex-jogador de futebol. Pô, a gente já viu aqui, a gente já acompanhou aqui de muito tempo o pessoal criticando o Ronaldo, criticando o próprio Pelé, Romário. A gente aqui é uma. É, Ronaldinho, hoje a gente aqui é uma máquina de triturar ídolo, entendeu? Ué, uhum. Acho que foi isso que aconteceu com o Neymar. O Neymar já chegou lá um merda pra isso. galera. A galera olhava o Neymar e falou assim: se o povo dele não gosta, aquilo é pior, irmão. É, é isso que eu tô te falando. A imagem que foi daqui pra lá, por algumas escolhas dele, e eu, eu posso numerar uma, teve uma que ele, Que pra mim é errado da parte dele. Ele tá com o taço quebrado. E no carnaval, né? E no carnaval, com, com, a, com a aquela. Bota. Com a bota ainda. Entendeu? Essas coisas assim. <laughs> Faz é, com foda. que as pessoas. Até o chão. não descendo Ele dançou so... e zoou é, ainda, pô. né? Entendeu? O Porque... foda é que, tipo, assim, se ele tivesse ganho a Champions League, isso aí ia virar zoeira. Ele faz Zueira. uma festa em casa, privadaço, um carnaval do Neymar em casa, só nós. <laughs> é. Olha aí, que é. alegria ele não Só indica. nós. <laughs> o é. é isso. Ele quer viver, mano. O grande o problema do Neymar, pra mim, é isso. Não dá pra dar é esse smoke. Todo final de ano ele arrumava cartão pra vir passar. Virada no Brasil, é. aniversário da. da irmã, no. Mano, é, sempre bateu, pode olhar, todos é. os anos. E eu sou moleque que defendi ele, viu? Sempre defendi, mas aí os caras mostrou falou assim: ó, todo pré-aniversário da irmã dele tá machucado. <laughs> e era verdade, falo... pô, e era verdade. verdade é que... Eles eram, pegaram lá a capivara dele do final do ano, tava tudo lá. Tava tudo lá na festa de aniversário. Mas eu acho, para o cara. É por isso que eu falo: que o time do PSG é um time pequeno que se sujeita a um atleta. Porque, assim, ninguém vem sim um cara liberado. Eu tinha metido o pé dois anos atrás. Perdi a final da Champions, rapaziada. Não Tchau, consegui, não tá? Não renova mais. Tchau. E ele ia renovando cada ano, velho. Mais não dois. não entendi né? E... isso, né? Sempre essa polêmica, esse sufoco. Pô, pra não renovar aqui no Brasil era um parto, meu irmão. É. Os caras olhavam e assim, tá, tá velho, vai é embora. É cláusula véio. automática, hein, irmão. Ah, ele queria. É né? Mas então automática. vocês acham que o Neymar ele vai jogar mais quantas temporadas e já vai parar? Ah, para mim tá com o cara presa. que vai jogar essas duas temporadas vai vir depois vai e passar. Vem para o um... Brasil faz uma média aí depois ele vai esticar os pés dele, irmão. Ele vem comprar o Santos, é, né, irmão? Fica... <laughs> joga. Ele eu acho Santos que ele fez muita segundo. coisa pelo. Esperava muito mais apoio <risos> da. <risos> Você <risos> pode ver, né? É é um assunto que é muito complicado de, de se falar somente na internet hoje, que é sobre política, as pessoas pedem para você assim, ó, se posicione. Mas se o seu posicionamento for diferente do, do, do já deles... Já desagrada. Já desagrada. Então, pô, pra quê? Aí você vai... Tu evita vai... o debate. Eu é. acho que tem um lance do relacionado ao Neymar, tem um lance de, tipo assim, da nossa expectativa de fã, uh -huh. de cima dele, e eu queria que esse moleque fosse o melhor do mundo cinco, oh. oito vezes, uh -huh. se possível. Campeão de três Copas. Mas... Aí eu, eu já vi, já falaram isso pra mim. Ah, mas aí é uma coisa que o fã coloca, você coloca, mas às vezes não é o que ele quer. Mas se você pegar depoimentos dele e os clubes que ele escolheu ir, ele tá querendo isso, tá querendo ser o melhor do mundo, tá jogando pra isso. A todo mundo quer, mano. Não eu, existe eu... isso. Se ele quiser só ganhar dinheiro, ele ia pra é. China por já há muito tempo. Você entendeu? Então por isso que eu acho que se cobra isso dele, primeiro, eu não teria ido nem pro PSG do Barcelona. não, não precisa nem debater, uhum. mano. Seu Irmão, mim... pô, no segura. Eu não, sa... eu não saía do, do, do Barça nem fudendo. A camisa não segura no varal. Eu falei, eu até tive essa conversa com meu filho ontem eu falei. Eu acompanhava muito o Barcelona na época dele. O Neymar saiu, porque chegou uma hora que Soares e Messi só se procuravam os dois. Quem fazia o trabalho sujo todinho, eu cansei de ver o Neymar, o, o, o PSG ganhar de 3 a 0 ele deitar no jogo e, e Messi e Soares só se procurando e ele sair puto. Então ele saiu de lá por causa disso, né? descontente, ele falou: "Pô, pera aí, pô. Tem um tem um bastidor que fala que aquele jogo lá da remontada 6 a 1, que ele fez acho que três gols, uh -huh. e deu assistência, não sei o quê. Mano, ele pegou o pênalti para bater, a falta ele fez o gol de falta, hum. e ele fez o todo, mano, ele ganhou o jogo. Ele, e ele uh -huh. sofreu, ele sofreu os dois pênaltis, eu acho, fez três gols uh -huh. e deu uma assistência. Caralho. Ele ganhou o jogo. O jornal, o Marca lá, acho que é de Barcelona, era Messi. Messi. É. A capa era o Messi, eu vi essas coisas. Aí foi onde ele falou assim, ó. É ah, mas é foda, pô. Aí como é que tu vai bater com o Messi também? É. O Messi era o deus dentro do clube. Tudo bem, pô. Aí aí, aí que é foda. Vai, é, mas é vai pra um é. time mais competitivo, uma liga mais competitiva. Mas você é, vê claro, como é pô. que é? Vai pra porra do Real Madrid. Rivaliza é? logo de vez, então. É, igual o Figo, pô. Aquela vez saiu. Pra você ver como é que é, a gente tá falando aqui. Tu lembrou de um, de um, de um lance bacana. Olha só, do Messi. Uhum. O Messi ele era o deus. É do até Barcelona. hoje, né? Mas a primeira oportunidade que ele teve de ir embora, irmão, ó, tchau. Meteu o macho. Tchau para você. Tchau, ah, o, te, o clube não consegue te pagar. Aí depois expor, expor, colocaram colocar exposto o contrato dele de não sei quantos bilhões. Ô, da Ruela lá do do, do presidente, é? né? Começou a falar mal dele, ele ah. meteu o pé. Meteu o pé. Eu acho que hoje na vida a, a gente tem a nossa, a nossa vontade como como torcedor, né, como fã. Mas, cara, o cara tem que olhar para... Chega uma hora que o cara tem que olhar por dele porque... Eu falo, se você chegar na farmácia e dizer bem assim, ó eu sou o igão lá do pó de pá, me dá aí remédio. Você não vai levar, irmão? Não, tem que comprar. Tem que comprar, irmão. Você não vai eu levar, acho. então eu tenho... chega uma hora que... Foi... Mas o Neymar consegue comprar já, né? Não, ele consegue comprar bastante ele coisa. Ele compra a farmácia, né? É. Compra quantas então, ele quiser. Então, eu acho que é isso, Souza, que o público não entende. Porque é tipo assim, pô, o Neymar ele já é muito rico... Dinheiro é para que si... é mais dinheiro, é as dinheiro Ele não vai nem não gastar, não é, não. Então, mas aí eu, eu vi o Neto falando, vai eu, fazer eu, eu fazer falei diferença. assim, deve estar tá rolando alguma coisa, algum papo diferente Pra atrair essa galera lá, porque não é possível. Tipo, não, o um... papo diferente não tem. Papo diferente é jogador sonho jogar lá, não é dinheiro. Não é não é de agora, irmão. Não é, é, é de agora. O pessoal é, é é, precisa entender que quando se é, fala é, é, de Arábia, China, ninguém vai lá por sonho. Todo mundo vai para grana. Só o, Guedes, só o Guedes que falou que é. o sonho dele era sonho é. O Reggio Guedes brincou, entendeu? O Reggio Guedes foi um Mentira, brincalhão mano. falar o um negócio daquele, porra, entendeu? Eu, Pô, teria eu tava vendo, achei o vídeo até da hora que ele é. falou um sonho e... falei, é, tem uma... Você tem filho o Douglas também tem filha. Pô, você vê a criança brincando ali de futebol, que seja. Ninguém fala assim, meu Deus, é o gol da final do sauditão. Não, <laughs> não, não, É o, é, o, é o Champions League, é, é da ali. Libertadores, é. Não é, campeonato inglês. Oh, a Arábia sempre <laughs> foi. Lamar, é, é, não. não é, gol. o cara não faz o gol ah. e fala assim, ah, caralho. Ah, não, não, não. Pô. Lá é sinônimo, sinônimo de dinheiro. Você foi para lá, você sabe que você vai é por causa de grana. Vem dizer que não. Mano, vai dizer que não? Ah, não, vou pra lá porque o campeonato é bom. Não, é mentira, pô. Vou lá, porque é o dinheiro. Nem putaria dá pra fazer. Pô, tá maluco? Não cara. dá. Os caras cortam o pito fora, hein? Eles estão mais corta. perto, pô. Não, Não lá, os caras são bravos. Cara é brabo mesmo. Hum. Quanto que é por, por mês? O eu tava falando? Do Ney. Do Ney? Ney. É, 20? 20? 30... 30 por dia, né? Toma, olha o um nosso. Uma informação: Um é milhão por dia. 30, 30 ah, milhão, é tá? É Respeita mil o corpinho. Esquece, irmão. Você é, vai ter que ter esforço pra gastar um milhão por dia. E a gente tava vendo que o que ele pediu, exigiu ainda. Um avião. particular a hora que ele quiser uma mansão 80 mil euros por vitória 400 mil reais e 500 mil euros por, por postagem pra, pra divulgar para divulgar, então. divulgar o, quem se o virou influencer? É, porque isso também eu vi, tava, tava, fiquei curioso, fui pesquisar. Eles estão fazendo todo o um movimento que eles querem também rivalizar, tipo, Cristiano Ronaldo de é um lado, eles de outro. Contra... E, e o Cristiano também querem... tem esse, esse negócio da Arábia Saudita. O... É. Os Os é o... O atrair cara... público. Na é real, é o que o cara analisando falou, mano, eles estão um pouco se fodendo pro futebol. Eles querem trazer público. Eles contrataram o Cristiano, ele tem ele... milhões chamou... de seguidores, Neymar, milhões de seguidores, eles vão pagar pra eles postarem, criar essa rivalidade. Pura. O Benzema tá no outro time Isso. lá, então na próxima janela, estão falando que mas vai Champions Mas vou te um... falar, caralho. Não vai virar um campeonato competitivo. A Champions League não... vai ser sempre não, a Champions League. Não tem como. Mas é vaidade pura, irmão. A China cresceu por conta daquela loucura que fizeram. É que tudo bem, eu acho que o dinheiro da Arábia Saudita não acaba. É. Mas vai chegar um momento que os caras não vão mais, mano. Não é possível, Você é. iria, Douglas. Sendo Neymar. É assim, ó. Se, se, não... <laughs> não, se, não, se ninguém me quisesse. E essa situação que nós falamos antes de não ter um clube específico pra eu ir, aí dá pra ir. Eu viria pro Brasil, mas não iria pra Porra da Arábia, mano. Cala ah, boca, o Neymar meu. deve estar tá olhando você falando isso e fala, cala a boca. Cala a boca, Eu, eu vou não. andar de bong, eu vou tá... estar é, comprando. Meu assim, um irmão, poder. nós, passou eu, nós, nós passou. eu ganho um milhão por dia, irmão. 30 dias no Catar, não passou. Horrível. Tá? Mas a gente não ganhava um milhão por dia. Tá, mas a gente foi ganhando um dinheiro que a gente nunca tinha ganhando. Nunca tinha ganhado também, pô. Um um a gente milhão, foi ganhando. Também. A gente foi ganhar dinheiro. Foi Sim. ganhar dinheiro lá. Foi. Mas ficou um mês lá que você voltava pra passar mais um mês lá? Não. Não passa, viado. Mano, Arábia Saudita é tudo... E é pior, a Arábia. É, é tudo foda, não pode... É. Catar aí ainda mais liberado. Tu não pode usar bermuda na rua, tem que ser calça. Cachaça. É, Mas daí os caras dão um jeito, essa parada os caras conseguem. Não, é um não. Um shake tá... lá, é. os parceiros. Mas assim, mano, é foda, velho. É uma vida desgraçada. O cara vai pelo dia, Ah, dinheiro, beleza. Né? Vai dizer que é lindo, é lindo, mas... Quero o dinheiro, pô. É, Dois que... anos ganhando uma caralhada de dinheiro, volto embora e acabou. Mas, ó, vocês já tomaram é, decisões mano. na vida de vocês e você falou assim, beleza, mano, vou atrás dessa grana porque. Tô pô, pensa na família. Porque tem que pensar na família, vai ter filho. E, pô, o jogador de futebol às vezes não é nem a, a primeira família ali. É a família da família também, pô. Porque às vezes é só você que virou, não sei, é um monte de não, coisa. E tu não sabe se tu vai estar tá saudável no outro dia. Dá uma merda, nunca mais jogar bola. E Sou aí? 10 do Corinthians hoje, amanhã se eu lesionar, é o que E aí, faço o quê? Acabou. Eu entendo é isso. Mas tá, quando vocês tom se vocês tomaram essa decisão, quando vocês tomaram elas, é totalmente satisfatório? Ou é só, tipo assim, vou pegar esse dinheiro e depois, ó, campo pra onde eu só, quero? Só pensando em dinheiro, não pensando em outra coisa. Quando eu saí do Corno de 2009, foi isso. Pô. Você foi pra onde mesmo? Fui pra Dubai. Fui ganhando dinheiro. Falei, tchau. Não tinha sentimento? Não. <laughs> é maluco? Sentimento mesmo. Né? <laughs> não tinha nem pela mesma erra. <laughs> <laughs> Fugaria. É claro, o bagulho F todo pensar... final do mês você viu? Pensava as é Isso. Mais um mês, vambora. Mais um mês, vambora. Você topou já uma dessas, só falou assim. Hm, eu já topei pro lado ruim. Como assim, eu mano? Eu já fui pensando no futebol e <laughs> me fudi todinho, entendeu? Ah, <risos> Aqui, <risos> ó. Vamos, o projeto tá foda. O projeto tá. Pera, eu tava ganhando dinheiro pra caramba no Fluminense, na época. Acho que 2000. Um e médio, né? Um e médio, pô. Os caras ligavam pra te pagar, pô. A nota não chegou <laughs> não, ainda, não. Eu falei, tá chegando agora, calma aí. <laughs> ligava pra te pagar? Ligava pra pagar. Foda, né, mano? E aí. Que raiva. É, é bom isso. E aí, o, paga, o patrocínio né? do Vasco era anta, né? Todos. <laughs> <laughs> Eu, eu, nem tinha, eu lembro. Não lembro. trocado ali. Era pra só na... a cruz. Eu eu a cruz. Um <laughs> Os caras se segurando na cruz. Você eu rapidinho contar a história do Vasco? Por trocam. favor, por favor. Então, eles trocaram de material esportivo e aí mandaram fazer algumas camisetas assim. Umas camisetas grandão, igual das antigas que era. E a gente não podia trocar, pô. Porque só tinha aquela ali por dois, três jogos, enfim. E aí, eu jogar com a Série B, a gente ia jogar com outros caras, times menores assim. Os As caras pediam camisa. Né? O cara pedia a camisa. Eu falei, mano, não posso trocar, velho. Ah, cala a boca. Falei, mano, real, é, não dá pra trocar, olha que nem patrocínio tem e tal, tá trocando, então. Ô, Douglas, tô falando sério, pô. Eu falava, não, tô falando sério também, não pode. Falava, Caralho, o vaso tá foda. Hein? Falava, mas, mas é a ordem de cima, tu acha que eu vou trocar a porra da camisa? Falava, não, né? Nossa, já, já tava fora, mas imagina, chegar mas imagina só a sua cara falando pro cara: é. Não posso trocar. Não, ou a ordem, galera, sem trocar a camisa. quem querendo ou não trocar a tempo... camisa ali no final do jogo é uma cordialidade, é um bagulho até com que vocês gostam, não, né? É tipo, legal. Ó, que da hora, jogou muito, parabéns. É isso que rola, né? Quando troca a camisa? Com certeza. E quando não, chegar jogou muito fase parabéns como também é essa... É, a gente não dá esses parabéns, é, entendeu? Esse parabéns aí não existe. E Fala a gente não troca também com quem ficou batendo o jogo inteiro na gente. Esquece. Mas... O cara é muito chato assim, o cara vem pedir camisa e fala: Não, não eu tenho camisa não. Hoje não. Vai lá na loja lá e compra lá, Pô, é claro. Falado, pô, oh, o cara te bate o um jogo um... inteiro. Tu vai dar camisa, trocar a camisa com o cara? Não. não. Às vezes, é. Mano, Vamos tu tu ali okay, a merda, irmão. Pô. É. Já falei fazer pra fazer cara, que já. Camisa. tu quer o quê, irmão? Tu quer camisa ainda? Pô, tu me bateu o jogo inteiro que quer camisa. <laughs> mas teve alguém que trocou a camisa com você ou você trocou a camisa? e falou: cara, Caramba, essa pessoa pediu na minha camisa. Eu troquei uma vez com um Ronaldinho, cara. Ele falou pra mim que era gremista. Ele me deu uma cotovelada também, eu acho que ele tocou de dó. Então ele não, quase mas aí o dente. Ronaldinho pode, né, irmão? Mas dar uma cotovelada na cara também era Ai, foda, aí pô. É foda hein? Porra, mas. Na cara não, aí você desculpa é, desculpa na cara, na cara não, Ah, você era... tomou cotovelada de vários caras zoado. Aí você tomou do Ronaldinho, irmão. É, por isso mesmo. É que pô, o Ronaldinho é normal, pô. pô. É, pô. Você falei, já se o seu, algo, seu já dente já... é feio assim, não vai deixar o meu também, pô. Aí ele chegou e você falou o quê? Ele falou, cara, vou te. Vamos trocar a camisa? Sou gremista e tal. Aí eu troquei a camisa com ele. Aí ele é. falou: Pago, troca a camisa com comigo, ele. Né? <laughs> É, Não fala assim, né? Adoro o Grêmio, dá, meu. Me roubaram depois. Eu fui, Liga, lavar, fui lavar o carro, deixei a camisa dele levar. Ah, não, aí, aí oh. mole também. Mas também, porra. Não, é dá mole também. Mas tava suja. <laughs> to... a camisa, tava na é. graça. Não, tava suja. Tava suja. Foi a camisa dele normal. Foi o tempo do outro, no outro dia, deixei ele lavar ah, Mas era, os, os caras cara. Flamengo? Foi Flaflu. Caralho, foda. Flaflu. Flu. Carai. E você já trocou a camisa com alguém? Você falou assim, mano, esse cara é pica. Ou pediram a sua? Não, já pediram bastante, mas trocar com os caras pica quando eu era moleque e pegava os caras pica, os caras nem me olhavam, pô. Oh, Ô, a camisa! <risos> <risos> Segue andando. Quem é tu, que camisa vai trabalhar. O que você vai... tava falando, vai mano? Vai trabalhar. Ele tava falando. Ele contou a história do Vasco, né? Mas tá falando do é, desculpa, eu... É sempre é, falou... isso. Ah. Eu tava ganhando dinheiro para caramba no Fluminense, Tá de olho, hein? Oh, é, eu tava, eu, eu que tava, que tava tava, dormir, tava né? no Fluminense. Eu tava uma fumacinha gostosa aqui dentro, tá, gente. Vocês não tem é, ideia. É. E o, e um o time era um time do Fluminense, cara. Deco, Fred, cê Coca, é Thiago Neves, Gil Cavaliere. Nossa! Não, te maço, irmão. Te maço, te maço, Aí eu saí porque eu não tava jogando. Ah. Eu tinha um contrato com. E, pô, o treinador gostava de mim pra caramba. Eu não me colocava pra jogar, mas eu era gente boa. Fazia os caras eu era o palhaço ele do Era time, o bobão tá né? do time. É, era o bobão do time. E aí ele me chamou, falou, me chamou na sala, falou: Ó, oh, cara, eu não quero que você vá embora, pô, mas eu entendo. Tu foi que... pra onde? Fui pro Cruzeiro. Que ano que foi isso, Acho que foi 2012. Olha que da hora. 12, foi 2012. Peguei o Cruzeiro ainda, tava sem dinheiro nenhum. Em 2013, chegou quando tudo. eu saí, chegou dinheiro, chegou todo, todo mundo. Aí eu Pô. saí para lá por causa de um ano de contrato. Aí chegou Goulart chegou Everton Ribeiro. Chegou... Aí me prestaram para portuguesa. Nossa. Me fudi, porque eu tinha sido. Sabe quem foi campeão esse ano? Do... Brasileiro. Fluga Fluminense. Fluminense. <laughs> tipo, só merda um outra contra... da, outra, um atrás da outra. Então, Caralho, às, vezes, é, às vezes, por isso que eu falo eu hoje hoje com a cabeça que eu tenho eu pensaria mais em mim do que em jogar porque uma hora tudo tudo passa irmão tudo acaba né as pessoas falam assim e o, o que a galera de casa precisa entender é que por mais dinheiro que você tenha o seu custo de vida é outro irmão é isso não é pô você é, tem... você troca de carro você tem uma hum, casa maior tá pagando alugar para você mãe. tem você tem um agregado muito grande Entendeu? Então, cara, é, é diferente. Hoje, nossa pelo menos o meu, do Mitch também tá igual. O meu agregado, assim, que eu gasto com familiar, mãe, não sei o que, se der um ruim, irmão. Irmão. Dá ruim é para todo, todo mundo. mundo. É. Então, é. cadê é. o shake? Vamos fazer as propostas aí, Pode patar tá aberto. Por Pô, favor. Fazer programa lá, por aí. É, por não, hum. lá não, mano. Um, não, só dá um olho um lá um e voltar. Por... por dia? Um milhão por dia, ficar só 30 dias lá. Eu vou pro 100. Um milhão mano. por dia? Não. Eu vou pro 100. Não, é, é um maluco. milhão por dia? Eu, eu fico um ano. Nosso podcast Show? ia virar, nós ia falar, aprender a falar lá e ia falar ah, árabe. Árabe, é bom, é bom, falava nós, tudo. Falava Malenco, falava Salame. Do nada, salame. Salame. Ab, abriu, tô, tá eu com o Leão aqui, tá tudo certo. Não, não, pô, aí não, irmão. calma, Leão. Ah, os é, bota o seu lá, braço. Fiotinho, Fiotinho. Fioti, Fioti. Fiot, fiot. ah, então, o então dos cachorros dos caras é Leão lá, irmão. É, mas não precisamos, né? Lá os caras... Imagina... Eu vou, irmão. Você chegar num lugar. Você imagina chegando em Ibirapuera, os caras tudo com cachorro, você chega com um leão. Fica ruim, irmão. Tá maluco. <laughs> tu acha que tu mandava em Birapuera assim? Leão? Tu vai meter um leão na Ibirapuera. <laughs> ah, irmão. É meu cachorro, Cheque que me deu. Pô. Ele vai comer os cachorros lá. Você ganhou os presentinhos do Dubai? Fala que tem presente lá. É, não ganhei. O único que não ganhou fui eu. <laughs> Sou cagado pra caralho. Não ganhou nada, nem o. Um, o cara que joga de... comigo, o foi embora e ganhou o Rolex, pô. Pica pra caralho. E aí eu fui vendido pro Grêmio, falei, vou ganhar também, né? Hum, nem tchau, porra. Os caras nem me viram. Eu esperando o Rolex. Deu, deu, deu uma atrasada, fui no vestiário, pedi um cafezinho pro cara. Esticou, tô indo né? embora, hein? E o cara passava pra lá e pra cá, eu falei, filho da puta deve estar tá escondendo o presente. É, né, ele mano? vai pegar tá a, a caixa né? do Rolex é. pra mim, né? Nada. E o o ruim pra caralho, pé duro, filha da puta, meu irmão. O cara ganhou a porra do Rolex, tudo cravejado aqui, ó. Eu Filha assim, da tá puta. Não, não ganhei, pô. Não ganhei muito presente? Eu? Tá é. maluco, pô. É tudo ruim. <laughs> Me deram um cavalo lá, pô. Tá maluco, do pô. Do cavalo não não cavalo. O cavalo não é dá. do cavalo não dá. O cavalo não existe. Tomei um prejuízo no, do síndico. O prejuízo eu amo. É Tomei um prejuízo lá no em Campo do Jordão. Porra. E do Aras, né? Ainda do Aras. Tem que pagar Isso. o Aras. <laughs> Sete conto, pô. Tu acha que é barato, caralho? Pô, mas um os meus cavalos que eu costumava era cavalo que na se rodada, soltava tá na, na roupa, carroça. Comia no... tudo, pô. <laughs> caixa no... de papelão. Deixava ele areia lá, e ele se virava. E os cavalos tudo, pô, bom pra caramba. Pô. Comia areia, um pô. <laughs> areia, caixa de papelão. <laughs> resto de lixo. Pô, com a saúde lá em cima, pô. E aí pô. pagar é foda. Não, tava é. louco, pô. Ainda vendi, né? <laughs> Mano, é muito bom trocar ideia com vocês, porque a gente vai, vai desmistificando algumas coisas pra, pra galera. Ó, oh, vocês chegaram em alguns clubes, não precisa falar nome, nada, onde foi, mas você fala assim, mano. Vasco. Não, <laughs> não, é <brincadeira. risos> não, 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 é. não precisa falar. Mas você fala assim, mano, não é possível que aquele cara é profissional, irmão. Já, <laughs> bastante. Oxe, pra caralho. Quase em todos. Sempre tem um pé Sempre tem, irmão. E aí vocês tentam buscar a explicação. <laughs> tipo assim, mano, é sobrinho de alguém. Não, a gente é... não. É... é primo do juiz... É, é... é que quando é primo ou parente de alguém, a gente sabe, as coisas chegam pra gente. A gente ah, não fui atrás. É. Mas tem uns que realmente conseguiram e estão lá e que às vezes não é o mesmo nível, né? Eu imagino, porque o torcedor às vezes fala: caralho, como que esse cara tá nesse time, porra? É, tem uns caras assim, pelo eu, eu, amor de Deus, irmão. Deixa o cara jogar comigo. Só, não, vou falar o seu Caetano, mas daí não vai saber quem é o, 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 o guerreiro. O cara é tão ruim, irmão, de verdade. Eu não sei o que aconteceu, como ele apareceu. como... Ele fazia gol no treino, os caras comemoravam, pô. Os outros jogadores juro por Deus. Caralho, mentira! Real. E ele falava. Ah, mano, tava com a proposta do, do Palmeiras, do Corinthians <laughs> e, e não sei quem. E os caras, tu veio para cá pra fazer o quê? Ele falou, não, que não deu certo, negociação e tal. E aí ele treinava com a gente, eu não sei se. Deve ser um cara que botou alguma grana, alguma E aí quando ele fazia gol no treino, treino de finalização, velho, bola vinha ele fazia o gol. Os caras comemoravam? O quê? Cambalhota dos caralho, velho. Mano, foda, juro, velho. Dava dó do cara, mano. Você eu... comemorava? Também. <risos> <risos> Mas não fazia como com isso, pô. Mas dá pra chegar no treinador e falar assim, não, pra esse cara eu não vou ser reserva, não, irmão. Pode não. parar, o treinador sabe já. Não, o treinador já sabe já, <laughs> pô. Tá louco, o treinador já. Eu peguei, pô, o primeiro treino do Max Lopes, eu, pô. É, mas os caras falaram que ele era meio pé durão mesmo, né? Você tá maluco, velho. O que jogava com a meia baixa? Não, o amigo do Icard lá. É, porque esse cara jogou no Barcelona, irmão. Primeiro treino dele... Ele veio do Barcelona pro. Deu uma rodada e bateu no Grêmio, pô. Irmão do céu, primeiro treino desse cara. Eu falei, quem é esse cara, pelo amor de Deus, cara? Ele foi cruzar uma bola ele jogou dentro do fosso do Olímpico. Minha nossa senhora. E era o Celso Rocha ainda, o treinador. Ah, o Celso era maravilhoso. O que é que esse gringo está fazendo aqui? Cara, eu joguei com os caras. Pô, eles contrataram o. Como é que chama? que jogou no Corinthians aqui? que O pessoal chamava ele de quase gol o Herreira, lá. No... O, Herreira. o Herreira. Mas o Herreira era bom, hein, irmão. É, que o era a passagem do Herreira aqui foi boa. Na série B ele fez gol pra caralho. No Corinthians eu não posso nem é. reclamar dele, sabe isso por quê? É, isso é real, ele fez gol, mano. É, mas no, no, no Grêmio, que não, ele foi aí, contratado, aí, os caras falavam que ele era quase gol, pô. Sim, a apelido dele era quase No gol. Corinthians ele fez muito gol. Ele, ele dentinho, lá? ele dentinho é, na, na frente, pô. Comigo, irmão, sempre era assim. Sério, irmão? Jonas, comigo, pelo amor de Deus. Aí depois que eu machuquei. É, daí, verdade, eu cheguei. Em 2009, foi, eu tava num jogo que ele foi considerado o pior atacante Sim, do mundo Sim, ele perdeu pô. gols. Três gols seguidos, né? Seguido. O mesmo lance, na real, né? Melhor centravante que você jogou? Atacante. <laughs> Melhor centravante. Acho que foi o Fred, velho. Fred e Luiz Fabiano. Era só tocar e. É. Não vale Ronaldo. Não, aí tem, tem bastante. Tem Jonas, tem Borges. Ai, o Borges fazia gol, irmão. É, André Lima era bom jogador pra caralho. Do Grêmio também, né? É, jogou no Grêmio, que jogou eu no Botafogo. Jogou ó. um monte de canto. Caramba, mano. Se jogar joga com os caras é bom, é. Porra, Somália, o negão. o negão. era pica, irmão. Ô, o Trombo Somália. Faz tempo que eu não vejo, mas às vezes a gente vê o Somália. Ele <laughs> a gente, faz não, evento, A gente vê o Somália nos jogos Beneficente. Mano. <laughs> que loucura. Não, não, não. Joga muito bem, irmão. O Somália era foda, pô. Joga muito bem. E o físico dele da Taidia, tá né, Juca? Amoroso. Peguei o amoroso também. Aí o Lu... Luizão, peguei o Luizão, mas já tava é. mais velho. O amoroso veio. Era meio que cotado pra ser um dos melhores do mundo, né, irmão? Aquela época lá que ele um veio em 2005. Cinco anos seguido o artilheiro da Europa, pô. Borussia, ele Borussia, mandava, pô. é. A Itália, ele eu jogou pra caramba. Gole. Peguei uns caras bons, cara. Mas, pra mim, assim, um cara diferente. Foi o Fred e o Luiz. O Luiz, eu peguei uma fase dele num, num. E um em companheiro que entrou os outros que falou assim, mano, aqui nós joga de olho fechado. O Leandro. O Guerreiro? O guerreiro, é. Janequine. É, Janequine <laughs> é o depois dele. É, Janequine o o bonitão. Leandro, Leandro bonitão né? é eu lembro, eu lembro até hoje, olha que eu sou coritiano, mano, mas eu lembro do foi uma parada bonita, assim, quando vocês foram campeão brasileiro, que ele sobe no travessão e faz o sinal pra torcida, assim, eu, eu lembro de tá vendo esse jogo e fala assim, mano, que da hora uma identificação assim, porque não rola mais nada, né? Não. Não rola. Você vê um beijo no escudo eu quase choro na minha casa, quando eu vejo qualquer guerreirinho fazer assim, ó. Meu é Deus difícil, é difícil é. Irmão, não é difícil. rola mais, mano é difícil. Aquela parada que você fazia, batia no Bater peito, no mostrava peito. Que isso, velho. É, hoje não tem, não, não tem tempo de mas criar uma Mas será que também não é medo do jogador fazer isso e a torcida falou, oh, Calma aí também não, Você pode você ver, é louco, irmão, Se o cara faz o gol mesmo e beija o escudo Mas não, tem aí, que é verdadeiro, ah, né, óbvio mas não, Então aí. é isso que eu tô falando, A torcida vai falar Você ah, merece estar tá beijando o bagulho mesmo às vezes o, torcedor, o jogador fala, cara, nem vou mexer. É às né? vezes vai virando coisa de identificação e a galera vai... O cara é dedicado, é esforçado no campo e joga sempre bem. E aí vai criando esse, esse vínculo com o, com o torcedor. Aí é legal, mano. É, é maneiro. E, e antigamente acontecia mais isso, né? Hoje uhum. é dois chutinhos e o moleque vai embora. Né? Ah, o William, quando voltou pra cá. porra, comecei no terrão com a Corinthians o caralho, eu quero voltar. Não deu um chute, mano. E aí... E já sabia das paradas. E quando fez é, gol, é. abriu os braços e não, irmão, faz gol, irmão. Quando você faz o gol, irmão. Que é isso, irmão? Caralho! É. Agride alguém. É, é, o grande problema é que não, não tem tempo hoje de você criar uma identificação também, né? E às vezes, quando você tá criando, aí vem uma proposta e você joga tudo aquilo fora. Eu falo assim, ó, irmão, Chegou para dar entrevista, fala sobre o que você vai fazer, mas não fala que ama o clube, porque daqui a pouco é, você meu vai sonho ficar... sempre foi jogar tal É, lugar. cara. Porque daqui a pouco você vai deixar o seu na reta e ainda é, então com é social. Então é o que eu quis dizer, o jogador não ficar batendo, beijando é. ele. Sabe? Porque daqui a pouco ele sai, então você... entendeu? É, Mas o do Roger com... Guedes agora ficou feio, cara. Fico, é, eu acho que o que pegou mal pra ele foi só o lance do. Do sonho. Do sonho, não, isso aí. Porque, tipo assim. Se... O resto tava tudo certo tava pré-estabelecido com, com o presidente e é bastante grande e aí eu... e o mano, é 5 milhões por mês. É, pô, é bastante, cara. Torcedor, o torcedor corintiano sabe pegou nessa do sonho. Se ele não falasse isso, ah, ele era tá é, claro. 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 Lógico que essa pega. Por que que ele não não? A gente sabe, o jogador tá lá é profissional. Se não receber, tem que receber, tem que tudo certo. Só que a gente ama, a gente paga para estar tá lá. Hum. É diferente, totalmente diferente. Só que aí você não pode brincar com os caras desses porque é. é tudo doido, irmão. Por isso que é muito mais fácil você chegar e falar. Bem, e na sua entrevista, você dizer, ser sincero: Ó, oh, irmão, é muito dinheiro, eu vou. E você <laughs> vai mesmo, porra? É, Por que você vai ficar tendo na desculpa? Ah, não, já ele o... falava. Ele... Os caras é, discutindo, pronto. Ele ficava falando: Não, eu quero ficar. Eu gosto de ficar. Ele do já sabia que não ia ficar, né? Porra, já fala logo, a meu. Só... Eu vou embora, irmão. A, a sua Qualquer melhor coisa que depois dúvidas. eu volto. Oh, irmão, ó, oh, eu tô indo. Ó, oh, é torcedor, porra, eu pô, amo mano. vocês, é muito dinheiro. Aqui eu ganho um, eu vou ganhar cinco lá qualquer um no lugar de você. Pensando na família, tô pensando na minha família. Depois eu volto, mas não dá para poder. Agora é ficar com conversinha ah não, tá, tá, tá. ah o torcedor, ficar puto, pô. Torcedor ficou. E puto, com razão. Não. Acho torcedor que você dá o papo puto. reto de torcedor nenhum, ele fala, mano, é isso, é o papo reto, não tem é que o... fazer, irmão. Pô, você tem que dar o papo reto e ainda torcedor cor, do Corinthians, pô. Né? Não tem que fazer. Que, que apoia para caramba, que nem Marinho Parábia. Vai ficar mais difícil essa Copa, hein? Vai nada? Você acha que não, não. irmão? O Brasil? É os caras convocaram eu lembrei hoje Júlio César os caras tava sem clube Estados Unidos aceitou tá um clube dos um, Estados Unidos e foi pra Copa pô ah, o Renato foi para a Copa pra última pra um, na China. Na né? China. Mas o lance é, eu falo assim, beleza, convocado ele vai ser convocado, não, ele vai é ser convocado caça, ele. mas não tá jogando num futebol tão competitivo, vai prejudicar o futebol dele o ou que, não? Não. O que o Neymar precisa mesmo é chegar confiança. O futebol é confiança, independente do cara joga, bem fisicamente, lesão. confiança. Um, mas, time, um time organizadozinho. Mas acho que ele tiver, por exemplo, se estivesse jogando bem no francês que seja, que também não é lá aqueles campeonatos. Uh -huh. não, para jogar bem na Arábia, vai meio que chegar igual, você acha? Mas eu acho que o futebol da Arábia, a tendência, é, claro. Ficar né? melhor que o francês, né? É, é correria também. É, é? todo mundo, cara, mudou <laughs> pra lá. O Mané. Vai ficar pô. melhor que o francês. Cara, é correria. Lá também. A gente Fra viu. A... Francês, cara, corre, o francês, os caras correm campeonato... A gente vai ver o campeonato. Do, o time que tirou o Flamengo agora no Mundial é do campeonato, é do campeonato que eles vão disputar. É então, o Rilal, que... pô, o próprio time que ele foi. Isso, é, isso é porque a gente. Eu, eu não falo pra gente, mas tipo, tem um preconceito. A gente fala, mano, que. Será que esse campeonato vai ser interessante? Será que realmente a parada vai ser da hora, Pô. tá ligado? Eu vi o Neto falando que a Band. <laughs> a Band já comprou os pros, né? Comprou. Porra, então uma hum, parada tá. Tá aqui começando... agora a visibilidade é grande pra caramba, tá ligado? É. Né? Então. Por quem gente... tá de fora é, dessa parada, é, né? Eu acho que a galera que... vai ter que entender. Eu vi, eu, eu, eu vou falar, vou defender o neto aqui também. Eu vi muita gente falando. Ah, o Neto ficou assim porque a Band contratou a parada e o Neto. Falei, mas, gente, é entretenimento, mano. Não, mas mano. não foi por isso, não. É entretenimento. A, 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 a audiência que vai dar, pô. É, mano. Só os foi cara por cara isso. Fera. Ele não mudou o discurso, porque ele critica o Neymar também, hum. pelas escolhas dele. Ele não mudou o discurso porque a Band comprou o campeonato. Não. É só você ver, pô. A questão... É porque o Neymar é Porra. brasileiro, mas será que o Benzema é burro? É. Também tem tá do Você Cristiano não vai querer ver o jogo do, eu, do Cristiano quanto irmão, o Neymar. E outra coisa, ó. É que o Neymar vai num momento diferente, né? É. Benzema foi o melhor do mundo, ganhando tudo. O Cristiano Ronaldo. Mais velho. Mas irmão, mas você. Mas assim, ó. Com 30 você, ainda. Você escolhe. Você, tô vamos, frustrado. vamos lá, irmão. Ó. Tá, você tá chateado. Ó, tô, tô frustrado. Olha, olha, a olha a diferença. Olha a diferença. Benzema tá Benzema Certo. né Ganhou tudo pelo Real Madrid. Melhor jogador do mundo. Melhor jogador do mundo. Pô, ele teve que escolher entre o Real Madrid, onde ele ganhou tudo, e o time da Arábia, cara. Mas eu, eu vi que meio que o Real Madrid já ia meio que. Ó, tá acabando seu ciclo aqui. Tá, mas é dois anos de contrato. Sim. Então, pô, se você tivesse que escolher. São escolhas. O Modric recebeu uma proposta e decidiu ficar. Um ano só, né? Ué. O Mané. Foi, tinha acabado de chegar num. É que, é que eu acho, por exemplo, o Mané já não tinha mais para onde progredir. Uhum. Vai, vai ganhar mais uma Champions? Difícil. O, o Modric... Mas pelo Baia. É que, é que ele não encaixou lá. É que ele briga lá, né? Ele brigou é, ele... lá com, com o Sané, eu acho. É, com ele brigou? o Sané, Ele deu ele um soco. Ele deu um ele soco, é. Que isso? Tá, tá rolando assim, irmão? Tá, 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 tá liberado? Eles discutiram tá. durante o jogo. E aí chegou no vestiário. O Mané Pau, veio que... Já tá. você na frente? E final, abraçou. Já? Vestiário, vixe, assim? pelo amor de Deus. Já vi, já. No Botafogo um dia lá. Eu vi o... Ih, os caras deixou. Deixou o Corcomedo? Tentou, tentou, Tentou apartar assim. Isso no intervalo do primeiro pro segundo tempo. Ah, que bom. Aí tentou apartar, tempo. tentou apartar e. Aí dá, solta! Deixa! Não, aí deixar, aí o cacete comeu, velho. Eu acho que foi o Alexandre Gaúcho <laughs> e o O Alexandre Gaúcho é o Choxó. O Chaxó é, é ele mesmo, o E aí, quando briga assim, volta pro jogo? Volta pro jogo, como se não tivesse nada acontecido. É, se um, se não perdeu né? um, o um olho inchado, o é. um negócio, é. dá pra ir, pô. Mas a briga só de, de longe, assim. Ninguém quer acertar, né? é Os caras ficam então só quando tá segurando. Quando solta, aí eles vão mais devagar. Eu <laughs> nunca briguei, entendeu? Com esse tamanho aqui, entendeu? Precisava, né, irmão? Não, tava jogo jogo bola É, não. Negócio... Acho que o Douglas falou só que deu lá, foi o Danilo com, com o pato, né? É, mas eu não, não consegui pegar, senão ele ia dar uns tapinhas também só, mas não, não ia mudar muita coisa, Podia não. ter deixado um pouco. Não, mas daí não foi o que separei, pô. Não é, né? Foi os caras que estavam mais na frente. <laughs> Tá lá atrás, né? O ah, Danilo nem levantou na hora dessa, o Danilo, né? E aí, o Danilão, o meia? O Danilo tava lá suave, botando <laughs> o gelo no tendão, no joelho. No... O Danilo era um fenômeno. E oh, esse jogou bola, meu né, irmão. Tá maluco. Tá maluco. Cara, ó, oh, velho. Véio... Se os dois jogaram, pode irmão, falar. Irmão, vou dizer um negócio pra você. O Danilo é aquele tipo de cara que, que ele se ele estiver tá jogando no seu lugar, você pergunta assim: como é esse cara tá jogando no meu lugar, velho? <laughs> é. Não é verdade, Douglas? Mas porque assim, o Danilo, ele é 8,80. Quando ele, é, quando ele tá pra jogar, ninguém é melhor que ele. Agora, quando ele tá na tiriça... Só que assim, ele é um jogador importante. Então, pra não, qualquer né? tipo de jogador. Ele de, sempre de foi trans... decisivo, não, irmão. é né, só decisivo. Veu em um lance dele ele que alguém roubou a bola ele dele. Ele se posiciona muito bem. Tá, e, e aí o que você falou, pra roubar a bola dele... Eu não morro. rouba, velho. Eu assisti os jogos do Corinthians e eu me apaixonei. Óbvio, quando ele vem eu ficava tipo assim... Porque eu sofri com o Danilo no São Paulo, né? Lembro do gol que ele fez, acho, contra o John Herrera. Ah, se fodeu, Aí beleza, aí ele veio. Eu falei, caramba, deram 10 pro homem. Eu falei, carai, será, mano? O cara era Zidanilo no São Paulo, é. tava vindo pro Corinthians. Eu apaixonei nele, ganhamos Libertadores. Só que, tipo assim, depois ele foi ficando velho, e foi, foi melhorando mais foi ainda. Foi ficando mais leito Mano, ninguém tirava a bola é, dele, mano. Ele é fodido, velho. Ele é fodido. Todo torcida do São Paulo, diferente, odiava ele. Eu porque lembro, ele era velho. de 8,80, irmão. Só que ele, qualquer treinador que chegava, ele era titular e ninguém Danilo tirava. Ele tem a bola parada que pra ele é bom, ele vai bem de cabeça na Irmão, parte primeiro, ofensiva e defensiva. Bem, ele é fudido. Tá você bota ele num primeiro pau. Casquinha. Irmão, não tem como <laughs> você, você ganhar do de cabeça, velho. É um absurdo. Ele fez muito gol no Corinthians de cabeça, mano. Um Nossa. absurdo. Eu nunca vi um negócio daquele. Você olha para ele assim, esse cara não vai pular, velho. você vocês disputavam a posição, né? Uma época ali. É que só o Danilo levou vantagem porque de cabeça ele era melhor, né? Então. Por isso que ele jogou a final do Mundial e eu não, né? é. O Danilo, pra, pra poder meter uma bola, você não conta muito com ele, entendeu? Ele não é um cara de achar um cara, ele é um cara assim. Ele, faz... ele fazia mais gol, né? É, do que ele achava é, Ele mais... é um cara que chuta bem pra caramba, cabeceia bem. Pra... E segura a bola, cara. Jo... Ele jogava do lado do Júnior ali, você dava a bola, não tem como não tomar pega. a bola dele, é que O Júnior jogava também é. Antigamente só tinha jogador bom, porra. É. Nessas... É. E hoje? Agora hoje? ficou feio. Agora hoje tá hoje feio, mano. Tá hoje tá bravo. Difícil. Achar. Você acha? E não é mentira não, real. Hoje os caras só querem correr. Qualidade mesmo. De bola, bola no pé, e drible, e passe, e virada de jogo, e achar alguém. Na... Não tem. E como tem o GPS hoje, né? E os caras tem que mostrar que tá correndo. Tá correndo, né? os caras não param, entendeu? É horrível. O Apodi, pô, tem jogo, ele veio jogar no Morumbi aqui, os caras. Vacilaram, ele tava na Francisco Morato correndo aqui, ó. <laughs> Tiveram que ligar pra ele. Podia ir, o jogo é aqui no Morumbi. Onde você tá, cara? <risos> <risos> Volta! <risos> e ele corre pra caralho, com 50 anos, né? É tá louco, pô. Podia o. Como é o nome daquele cara que não envelhece lá, o. Matusalém, pô, tá louco. Pô. É o Matu, pô, é o lá, Matu, tá louco, caralho, pô. Ah, pode... Os caras pegaram ele lá pro Francisco Morato, pô. Aí correr, ele bateu mano. no ônibus e votou. <laughs> <laughs> <Voltou no> meio Que <laughs> okay, isso, irmão. Mas ó, o que o Douglas falou é verdade, esse time do São Paulo aí. O Júnior, lateral esquerdo, jogava uma bola absurda. O Cicinho, uma bola absurda. absurda. O Rogério, se ele quer o goleiro, Nossa. os meus meio-campista. É. o natal... Josué. O mais grosso que a gente tinha no time era o Lugano. O Lugano era o cara que chegava pra operar. de Cardos. Mas o Lugano era mais grosso. Ué, o é qualidade. é de qualidade. Eu, eu lembro das águas do planilha. Era de Carlos, Lugano e Fabão. É. Mato, enter... Era um que matava, o, outro que o aleixava. Era um outro enterrava, né? Enterrava. <laughs> era foda. O Lugano era o mais grosso. Pelo amor de Deus, mais grosso do que é o ah, assim, é fazia leito, questão de ser grosso, né? Vé, ele era, velho. Ele fazia questão, né? E ele é até hoje. Ele era muito Fala que ele é assim, nos treinos, nas brincadeiras, com os amigos. Quando tinha treino que pegava ele. A Luizio e ele e o Luiz Fabiano, caraca, velho, nunca vi um negócio daquele, não. Os caras grandes, os caras fortes. Cara... Forte, né? cara... A briga é briga diferente. Era cacete, velho. Sério? Cacete. O Ralf era assim? Não, o Ralf não batia, mano. Não, mas tipo assim, de... De chegar firme, só. Firme. Ó, chegar na bola. O Ralf nunca fez esse irmão. O Ralf no Corinthians nunca tomou um cartão vermelho, você tem ideia? Foram o quê? Dez anos? Ele chegou... E o primeiro volante. Primeiro ele chegou volante. em nove... E ficou... É, depois... E desvindas foi 10 anos, irmão. Quem foi o mais casca-grossa que vocês viram em campo, que vocês falaram, cara, esse aí... Não, antigamente lenhador, antigamente mano. era foda, para Pra pô. mim, o Josué, velho. O Josué... O Josué... Quietinho mata os outros, né? O Josué, <laughs> o, Josué, o Josué... ó Qualquer jogador dividia com o Fabão, dividia com o Lugano, mas dividir com o Josué é... Você já eu dividia, eu ele, ele já tinha Josué. um cartão do médico, já ele se dava, <laughs> Não, pode ir nesse aqui, irmão. <laughs> Tá no esse aqui, ó. Joelho é esse. <laughs> Deixa no teu bolso. Maxilar esse aqui, ó. <laughs> José era absurdo, caralho, irmão. Caralho, mano. José era absurdo. Oh, oh, não. Não. A gente falou do time do São Paulo, mas aquele time do Corinthians era muito bom, pô. O ah, 2009. Nossa, 2009. nossa era bom. Felipe. Aí era Alessandro, Chicão e William, né? E William. Alessandro. Não, falei do Alessandro. André Santos, André Santos, André Santos jogava Santos. muito. Uh, Ralf. Não, porque. Christian primeiro, primeira? Elias? Chris, até, até a Copa do Brasil. né? Christian Elias, Chris, Elias, eu. Dentinho. Dentinho, Jorge Ronaldo. E, e. Jorge Henrique. Jorge Henrique. Corria pouco também, né, irmão? O Jorge era foda. E Malboro Vermelho, tá? <laughs> o Jorge também tava fumando esse dia. O Jorge, Jorge era... também tava. E a mãe é mais forte, o Malboro Vermelho arde o, ar o peito, irmão. <risos> Estrava. Acho que era. Só que. Irmão, que o Jorge corria, velho. Absurdo, mano. O Jorge era foda, mano. Jogava pra caralho. Ô, Mitch, que ele só jogava porque ele Que doido, irmão. <laughs> é, ele é. Era essa a é. vantagem dele. Não parava nada. Não, é, né? ele, ele ajudava na marcação pra caralho. É. Mas pra você, quem foi o mais grosso que você viu jogando? De bater? É. é. Do time do Corinthians. Você fala assim, esse aí não. No... Aquele que dá orgulho. Não perde vontade, não orgulho? Caralho, pra bater, mano. O Christian. Ah, o Christian era foda. Eu lembro de um jogo 2009, Final contra o Santos. Que ele deu um soco no Neymar, né? Que ele deu um soco no Neymar, o Neymar cai, rola, aí vai. Aqui não, filha da puta! Olha e só. acho que o Neymar tinha 16 anos. Ele deu aqui, ó. Ele deu aqui assim, ó. <laughs> aí ele chega, sei lá, mano. Ele bateu embaixo e aqui daí deu um soco e o Neymar. Ele já veio, sai daí, moleque do caralho, levanta, porra. Eu falei, tá bom, né, mano? É, é o Corinthians. É fazer o quê com o Crescimento? Isso é. é maluco, pô. Acho que ele fez isso com a roca, Oh, jogar uma bola, e pra é. você que você assiste assistir pra KK, quem é o mais grosso que você viu? Do Corinthians? Grosso, grosso? Não, um jogador, sei lá. Ah, o que eu gostava de ver faz semana, assim, mano, não vai ter viagem. Mano, tipo assim, quando você. Que quando tem eu... jogador grosso, que é mó da hora, Ó, eu... oh, o Ralph. O Ralf, pra mim, é um dos caras que eu mais amei no Corinthians e não tinha tanto. Não tinha tanta mídia, mas quando você viu o Ralph correndo, com aquele peitão dele pal, pra frente, você fala assim, pal, ele não pal, vai pal, perder é a dividida, irmão. Não vai, Cachorro. Você lembra, você lembra na branca, o escudeiro né? lateral esquerdo? Lembra horrível. Ele joga três jogos, três cartões amarelo. Aí ficar suspenso. Aí voltar três jogos. Três jogos seguintes, <laughs> três amarelos suspensos. Os caras falam, mano, não dá pra fazer na puta. O Corinthians só contratou <laughs> ele porque ele fez um gol de cabeça contra o Palmeiras. É. Um Meu irmão, o maluco era forte. Eu estudei antes, acho. Era forte também. Fez o Ligou gol. Correu na esteira 23 por hora, Souza. Você é louco? Que? que isso? Mano, a perna dele era grande. Uma passada larga assim, ó. No jogo eu não via parece... isso não, irmão. É, aí aí Lata... tem a bola, né? A bola é diferente. <laughs> é. Mas o maluco era foda, mano. Forte pra caralho. Academia, o cara... Aí, aí. Joguei a bola. Ah, a desgraça. Pô. E chegou com moral, pô. Vou agora, antes de encerrar, vou complicar os dois. Complei, já fez isso, mas quero de novo. Os 11 melhores que você jogou, Souza, com você no time. E... Eu... e técnico também. Caralho, o de foder vocês com isso, mano. Goleiro. É que é foda o cara esquece, mano, tá é. ligado? Não é, não é porque o. Eu... Goleiro Rogério foi o cara que eu mais. Tem pão de correr. É. Lateral direito, o Cicinho. Vai virar o São Paulo. Zagueiro 25, né? Hever. Monstro. O Hever gostava do Hever. chapéu aí. <laughs> Dava chapéu aos caras. É. Miranda. Fê. Miranda. Ixi, já esqueci tudo de cara que eu joguei junto. Já. Lateral <laughs> esquerdo Júnior, que pra mim foi o melhor que eu já joguei. Volante Mineiro. Mineirinho e. Mineiro e Josué? Não interrompe. Não, eu vou. Eu tô tô match, em dúvida nossa, entre o é entre... não. Entre o Adilson. Você pegou o Adilson lá, né? O Alemão, sim. O alemão. O Adilson Vai... era bravo também. Vou colocar o Huckenbach. Nossa, aí que foi bem, mano. Hockenbach. Fábio Roquemba. Yeah. Você de meia. Eu de meia. Três atacantes ou dois? Vou com dois. Então, quem mais o outro meia do seu lado? Outro meia, Douglas. Olha! Deu a moral, oh, deu a moral, Jogava bola, não, pô. Vocês o, acham que? O Douglas jogava pra caramba. Mas também. é mais Isso, engraçado irmão. falar da moral, velho. Irmão. É, <laughs> eu, Douglas. Não lembro de outro 10, igual você que jogou, não. É. O Jatsu e o Renato jogaram muito bem, mas não tinha a mesma característica de ah, enfiar a bola, de deixar os cara na cara do gol é, mesmo. Os caras faziam mais gosto eu não era do gol. Eu vi, eu, eu sempre perguntei assim para um cara assim, só para mim terminar meu time, eu pergunto, sempre perguntava assim, ó, qual foi o melhor meia que você jogou? Porque o Borges jogou com o Douglas e jogou com o Ganso. Certo. O único cara que o Borges disse que o Douglas perdia foi pro Ganso. O Ganso era um absurdo assim, descobriu umas coisas que não não tinha. Eu tinha irmão, o Ganso tomou dois tiros no joelho. Você vê o que ele faz ainda, é. né? Não, ele tem. É. Ele acha os caras de uma forma. De uma forma absurda. Aí na frente, na frente é foda que eu joguei com gente boa pra caraca, velho. Só dois, hein? Só dois. Cara, eu vou colocar. Aquele que era cruzar e saiu gol, pô. Cara, Fred e Luiz Fabiano. Dois centravantes? Dois centravantes, oh, penso... ah, Então tá. Vamos ver se o time do Douglas ganha do teu. Puta merda. <laughs> é foda, velho, do cara lembrar assim. Goleiro. Cássio. Esqueça. Não dá. Lateral direito. Lateral direito. Eu gosto do Alessandro pra caralho, mas eu vou ficar com o Edilson. Edilson, pra mim. Força pra caralho. Né? É. Né? Não, jogava bem mesmo. E, é. A zaga. Eu fico com Chicão e Jeromel. Caralho! O Jeromel era brabo. É, cara, zaguinha técnica aí. É. é. E faz gol, hein? Essa zaga aí. É, por meus dois atacantes, então eu fui bem, porque tem que ser dois é. atacantes assim, grandão pros dois. Esquerda, Fábio Santos. Fábio Porra, o volante já. eu tinha esquecido. Tu falou o Huckenbach, tu me fudeu. Ele, o Fábio jogava pra caralho. Pra caralho. Sério, irmão? Muito pra caralho. Muito, muito. muito eu não verdade. peguei tanto caralho. ele. Cara, jogava Meu pra irmão. caralho, velho, esse cara. O que, o, que ele, o que ele fazia no campo, velho? É absurdo. O que mano. ele batia na bola assim. Eu, eu boto o Fábio. Eu, gosto, eu amo o Ralf, eu amo o Ralf pra caralho. <laughs> é que o Fábio o Fábio era brabo, irmão. Tá. O Fábio era brabo. Três ou quatro no meio? Vamos botar quatro. Então tá. Então falta mais um volante, dois meia. Elias. Legal fazer. Caralho, o Tico jogou muito, irmão. Na fase comigo foi, foi foda. Só não gostava de olhar pra câmera dentro da entrevista, né? Não, neguinho, né, eu vi a boca torta. <laughs> eu vi a boca torta do é... Aí eu... Você e quem? Isso que é foda. Souza me fudeu. Eu botou na barca dele. <risos> <risos> e aí? Mas ele não pode jogar comigo, né? Pô? O time dele é o outro. né? Tá certo. <laughs> Mas ah, você pediu o Rokan, você pediu o Rokambock. Você é? pediu o Rokemba aí também. Rokambo né? ali. <laughs> <Cê> pediu... <laughs> ele tá jogando os dois times aí. É, é verdade, aí. verdade. Tá, então eu troco o Rokembach pelo, pelo Ralf. Aí, ó. Aí, pra ó. Um... Ralf Elias. Ralf você... Elias, eu, tá Marquinhos, bu... que Marquinhos, que era do Havaí. Monstro. O Marquinhos era brabo, irmão, pra jogar também. Dava é. soco, fazia gol de falta, Sim, lembra? Marquinhos. Marquinhos era foda, pra sair na mão, ele era brabo. E os dois atacantes? Aí, o fenômeno. E mais quem? Aí que dentinho, né, irmão? É, tem o dente, dente dava. Mas vai, o pá. Pa... <laughs> Os cara gritou o pá. Eu fico, eu fico, de... é, dente. Não, eu falei do dentinho Ronaldo e Sheik. Ai. Nossa, boa. Sheik era foda também. O Ronaldo e Sheik tá nos meus Corinthians, que eu... o melhor Corinthians que eu vi, pô. Eu ah. peguei o Sheik, eu... eu joguei com o Sheik no Fluminense, Sheik era foda. Malandro, né, irmão? Ele é da hora também. Mano, eu fui assistir uma final do Corinthians agora 2019, que o Sheik ainda tava no Corinthians. E já tava com 60 anos, já. Não, sem zoar. É, qual? Do gato ou sem o gato? Sem gato. Sem gato é 52. <laughs> com gato é 63. É. Que sabe que ele mentiu pra jogar bola, né? É ligado. Safado. Aí, beleza. Era Corinthians e Cruzeiro. Primeiro lance, assim, que tem... Mano, ele dá uma caneta de costas, acho que no Fabrício. Isso com uns 40 anos, irmão. Eu falei, esse cara é bravo, velho. Que, era... é que isso, irmão. Os caras operaram ele lá no Fluminense, cara. Eu tava no jogo lá que ele cantou Funk Você ah, tava no... no Era a do Flamengo. Ele irmão. assumiu, ele assumiu o que era. Sempre tô no meio das merdas, eu tô todo no meio. Como é que foi ele? Do nada, é o não sei o que do Flamengo. Tá, eu tava cantando, tava tocando num ônibus, entendeu? Zoando. Zoando lá. E, e a gente tava fora do Brasil, se eu não me engano, era na Argentina. Tá. É, e aí tocou um ouviu? funk. Eu tava tocando no ônibus da gente ônibus do Fluminense a gente E por que só deu indo... ruim pra ele? Ah, cara. Porque daí já era cartinha marcada, né? Ah, já tava, já tava que uma só para. Já, os caras fritaram ele lá, cara. Fritaram. Pra mim foi, foi vergonha. Pra mim foi triste, porque assim, o um cara tinha acabado de ganhar um campeonato, feito o gol do, do título, título. E o cara saiu pelas portas do, do, dos fundos. Obrigado, Fluminense. Eu <coughs> agradeço é, de todo o coração. Pra nós foi... Que isso, irmão? Ele já chegou na. Ele não jogou Brasileirão pelo Corinthians, o jogo final. Mas ele chegou e mostrou que ele tava com uma taça, já que era três. A taça do brasileirão e três embaixo, porque ele tinha ganhado do Flamengo, do Fluminense, e tava confiante que o Corinthians ia ganhar. O Sheik foi o campeão três anos seguidos do brasileiro. É, Filha da puta. E três clubes diferentes, mano. O marinheiro seriam. dele me fudeu. Quem? O marinheiro dele. Por quê? A volta de barco mais cara que eu você não vida. sabe, não? Não. O que aconteceu? Você não soube que ele me emprestou o barco? <laughs> não. não. Ele te emprestou um barco, o Sheik? Me te um barco. Me fudeu minha vida. Foi quando pô. isso, quê? irmão? Eu tava jogando no Fluminense. 2012, ele tava num Corinthians. Aí você foi Isso. tirar uma onda de barco. Não, eu não queria, né? O marinheiro veio <laughs> de puta que passou por mim lá e me ofereceu. Vamos dar uma volta de barco? Uhum. Falei, não, eu achei que tá, tá em São Paulo, pô. Ele falou, vou falar com ele. Falei, tomara que ele aceite, né? Eu não sabia, pô. Deu meia hora, o cara voltou, e falou, ele aceitou. Aí eu chamei o preparador físico, a gente tava de folga no final de semana, sim, chamei sim. o Cristiano. Cristiano, porque, pô, a minha, minha ex tava num, num barco, eu não ia, pô, levar os... Os caras solteiros né? É óbvio. Não, nem os casados também. É, pô, tá maluco? Os Tandera, pô. É isso? Aí eu chamei o preparador físico. Falei, ó, oh, cara, vamos dar uma volta de barco tal. Ele falou, pô, aonde? Eu falei, vem comigo, irmão. O <laughs> que eu tô com o barco? Vem comigo, que a gente tá, estamos grandão. Precisa alguma coisa? Eu falei, não, vem comigo. Chamei o marinheiro, perguntei para ele, Como é que tá de, de combustível aí? Aí ele falou, tem meio tanque. Aí eu falei, vou completar. <laughs> Né? Deixa comigo, Deixa comigo né? Pô, não vou já dar. emprestou o bagulho, eu vou deixar. É igual emprestar o carro, tem que botar o tanque cheio. Onde tava, no mínimo. É igual o carro alugado, o cara tem que devolver é. igual. É. Uma empresa, né? Aí eu, pô, falei: não, vou completar. Pô, fala pro cheque que o combustível de... é caro, irmão. Então. Eu não sabia. <laughs> Olha a chave aqui. Tô... Calma, tô imaginando já. E aí eu. Chamei o marinheiro, falei, o que é que tem lá no barco? Ele falou, cara, não tem nada. Não Eu falei, pô, vou te dar milzão. Tu vai comprar lá um, um refrigerante, cerveja, tal, tá, uma carnezinha aí. pra gente fazer um churrasco. Ele falou, é nós. Botou aí. Chegamos na marina, fui tomar banho, esperei a nega chegar. Falei, é nós, vamos andar de barco hoje. Como assim? Comprou? Eu falei, tá maluco? Não, aí também não, aí é, também exagera, não, pô. Vamos tirar um um lazer, passei, vamos dando tirar um lazer. Vamos numa ilha aí, na ilha do dentista. Vou tirar uma aqui, aí... E é top o bagulho. A ilha? É pra caralho. É então valeu a pena, pô. E o não, barco, valeu e o a... barco? Eu perdi os dentes, pô. <laughs> Como assim, irmão? Quê? Tá. Cheguei lá na hora de, de, de botar o combustível. Ah, por isso que pego... falou olho no dentista. Eu achei que <laughs> eu era. Eu também não, achei pô. que era, não. Eu falei, que porra de praia estranha. É, aí eu... Praia do che... dentista. Cheguei pro, pro cara do barco. Falei, quanto é pra, pra, pra completar o barco? Aí vi uma voz de lá, sete. Aí eu falei, setenta? Ou setecentos? É um <700. risos> aí a voz falava, não. Eu falei, tá ficando feia a coisa, velho. <laughs> 700? Ele falou, não. Eu falei, agora fudeu tudo. 7 mil? Ele falou, 7 pau. Ah, é tá pra aí. completar, irmão. completar. Você já tinha gastado mil? Mil. Oito conto numa volta de barco. <laughs> Que era emprestado. Não, eu bocói, irmão. Eu achei que tanque de carro, de barco, era igual era a tanque igual, de ó. carro, é pô. É, mesma gasolina, né? Pô, eu falei, vou dar a volta normal, vou fazer uma onda com a nega. Me fudi todinho. Eu liguei pra ele no outro dia, eu falei, filha da puta, nunca mais tu me empresta o barco na minha <laughs> tua vida, pô. O que que ele falou? Ele falou, tu não sabia, não? Como se eu soubesse que tinha pego comigo, pô? Nem ia, pô. Não nem tá ia pô. Tá maluco, 7 mil, eu compro uma canoa lá em Marcelo, pô. pô <laughs> e ando pra todo lado com a minha mulher, pô. <laughs> Mas nunca o, na minha 8 vida. 8 mil reais de churrasco é muito churrasco, irmão. Você é louco. Dá pra fazer muito churrasco. Mas, mas aí, valeu a pena o passeio? Não, valeu não. Você <laughs> fez o um passeio inteiro assim pensando que pariu. Achei um óculos no fundo do mar ainda, quebrado, só com a lente, só. Mergulhei o negócio solto, falei, cara, só falta. É, é de pirata, eu óculos de pirata, fui, irmão. <laughs> Porque assim, a ilha era muita pra caraca e a água, você via tudo embaixo. Né? Aí ali eu legal. mergulhei, fui, aí não aguentei ir. Falei, até tá fundo pra caralho, <laughs> aí, voltei. Tô apavorado. Falei, não, vou pegar essa porra, vou levar alguma porra dessa aí daqui, velho. mil pô. reais aqui. Aí eu fui de novo a segunda vez, até lá embaixo eu falei, não dá, e subi de novo. Falei, vou levar essa porra, irmão, vou levar esse óculos, vou, vou me fuder aqui. Eu falei, só falta eu morrer nessa porra agora, velho. Se véio. eu morrer era melhor que eu não tinha. Não, já tinha pago já. Já tinha pago, cara. Nossa, já imagina, eu pagava com óculos velho. No... Fui lá e peguei, só com. Só ele com ele lá, porra do Todo óculos. quebrado. E aí você mostrou, você falou, olha que eu peguei. Olha que eu peguei lá. <laughs> É eternado, Parabéns, Alessandro. Legal, o outro. O foi você, sua ex-mulher e o, e o, o preparador, preparador físico e a, e a família dele. Eles não gastaram porra nenhuma. É que foi você que convidou aí. Eu não sabia, porra. Não era, porra. Tu acha que você sabia pagar oito pau sozinho? Tá maluco? Você não porra. ia chegar para ele eu mandar quatro aí para te Eu quase dividir. pedi, irmão. Sério? Quase. Não, não é, a vergonha, não é a vergonha, é vergonha. eu não podia? É, que tu já tinha feito Você chegou a, a pensar, pensar tipo... Não, juro por Deus que eu pensei. Eu falei, não, mano, eu vou tomar um é, dinheiro desse Cara, Sim, nada, Imagina, o Cristiano, mil. eu olhei pra ele assim uma hora e falei, vou tomar um dinheiro do Cristiano, foi <laughs> me salvar aí. Ô Douglas, já foi ser com os caras que você... os caras te chamam e você falou, ô irmão, no, no, assustou? Porque, pô, você tava no time com o Ronaldo, devia ter uns negócios mais pra frente, assim. Não, foi uma vez na balada com o Ronaldo aqui. A gente foi na Royal. Coisa boa. Ele mandou bom. mensagem falou, ó, pra mim e pro Elias. Por que os dois, hein? Me A já... gente era parceiro dele, ficava... Ele falou, ó, espera você na, na Royal tal hora, assim, assim, assim. E o Elias passou lá em casa, me pegou e a gente foi, ó. Né, que delícia. Só que é o seguinte, velho, chegamos lá, aí tinha uísque, vodka, cerveja e champanhe. olhei pro Elisa e falei, vamos no nosso, né? uísque <laughs> Red Bull, baratinho, pelo menos dá pra ir. Beleza? Vamos no nosso, né? Ali a gente dá pra garantir. Aí o Ronaldo chega depois e falou: caralho, pô, champanhe boa do caralho, melhor do sei da onde, Papai Abriu, foi, abriu, tomei, falei. Hum. Não é tão boa assim, não. <laughs> Mas você quer é pica? A Bia, eu acho que era a mulher dele no ar, o Fabio gosta dessa pra caralho. Mano. Só que cada garrafa era 1.500, pô. Ah, <laughs> eu falei, nem fudendo. Eu vou pagar o meu. Eu e ele. Eu falei, ó, neguinho, se tu quiser. Nós <laughs> cala, cala a boca, moleque. Te fudei. Puxou o cartão assim. Largou a menina foi pagar. Só que ele tomou três garrafas. Pra ele não é nada. É, fora o uísque e os coisas que ele, ele bancou tudo. E aí, a menina volta e fala assim: é, deu. Não passou o cartão. Aí ele fala: ah, Relaxa, pô. Depois eu falo com o cara lá a gente resolve. Falou: Vambora. Fala, Foi embora, pô. Eu falei: Oxe, tu tá, não vai pagar não? Ele falou, ah, pô, eu resolvo. Pô, o cartão do Ronaldo golfou é foda, viu? Porra! Golfou? golfou, pô. Golfou? Não, aí. Ah, quando falou. Não deu, eu falei. Não, né? <laughs> Achou que ia cair pra você? Alguém Cê vai até é salvar. Um... É... É não, eu não tinha, porra. Aí ah, eu ele ia dividir. Não, dividiu Cê... o uísque, deu. Ele. Não, porra, dava sete pau, porra, bagulho. Ai, uma eu noitezinha. A assim, deu. Irmão, eu no... Agora que eu sou amigo de vocês, vocês não andam mais com esses caras, né? Não, eu Caralho. fiz uma assim, mas sobrou toda pra mim também. Co... Fui com dois amigos, velho, numa balada. Hum. Aonde? Em Porto Alegre. Oh, coisa boa. Coisa boa. Irmão, fui numa balada em Porto Alegre. Ah, Daqui a pouco eu é não é bebo, velho. Eu não bebo, que você tava? E eu tava Eita com a minha mão. Assim, assim. Ela dava umas rabanadas igual uma beta é Lá é foda, velho. Lá é foda, mano. Parecia uma Beta dando umas rabanadas assim. Não, vai de boa aí. Eu amo uma gaúcha Cara, aí daqui a pouco meus amigos começaram. pediu uma champanhe. Champanhe é bom pra caramba, tá? Eu fui tomar um pouquinho, eu não bebo, né? Vinha com foguinho ou vinha na miúda? Então, essa primeira não veio com foguinho. Tá. Ah. <laughs> Tomou, meu amigo tomou. Eu tal, daqui detalhes. a pouco falei: Aí ele pediu outra. Aí outra. Aí daqui a pouco, quando ele pediu a quarta, a menina falou: Só tem da grande. Só que nisso eu já tinha olhado o, o valor. O, o valor Era três pau. Nossa. Mas so... o, o guerreiro, na hora que tava tá com umas na mente, ia mais rico, né, irmão? É, é mas só, que, abusado, ele, mas só né? que ele não tinha. Tô valente e rico. <laughs> Aí, ah, o cara não tinha bala. Mão, juro por Deus. Tá tudo na conta do sozinho? Juro por Deus que na hora de pagar ele puxou uma, uma figurinha do Casilhas. <risos> <risos> Pelo meu filho! E aí, o que, que ele ia fazer? Cara, ele. Aí eu. Nossa, você podia falar com alguém? Caralho, ele. Você vai dar a ver, mano. Eu vou fazer com Irmão, eu chamei ele e falei. Isso na, no, meu, no meio da. Cala aí, cala aí. Tô te falando. Ele puxou e falou o quê? O que falou? ele falou? Melhor moleiro, irmão. Ó, essa, essa daqui tá em alta. E deu pro deu, deu, deu cara do. Tô te falando, irmão. Digo por Deus. Ah, ele dá a figurinha Sai daí, Sousa. Pro pessoal sai daí. da. Pro pra, não. da. Por Deus! Da... Eu... Não, dele, não, não, não. não. Pô, Eu tenho certeza que esse vídeo vai chegar nele e ele. Eu chamo ele de calango, eu não vou falar o nome dele, eu chamo ele de calango, entendeu? Eu chamei ele antes, eu falei, Calango, a menina trouxe a conta aí, tá em oito pau, irmão. Tu tá com a figurinha eu. do cacique. Aí ele. Aí, sabe, ele só falou assim para mim, ó. Caralho, a minha mulher pediu para mim comprar um sofá e eu não queria gastar o dinheiro. <laughs> aí veio, me deu. Acho que 500 reais. Eu falei, por sério isso antes. E outro cara é comigo. <laughs> o outro cara do casino é comigo. O cara é bem caladinho. O cara... Fudeu, que porra é essa? <laughs> juro, essa, por não... Deus, essa mano. juro que essa aqui eu não conhecia, porra. Mão, juro por Deus. Tô te falando, chegou na hora da fila. <laughs> Aí um bate-boca do caramba lá atrás. Eu falei, vai salvar pra mim, cara. Calma a boca, só vai só para pra mim essa porra aí. E nem bebe direito. Tal, é. E eu já tava com 500, falei, 500 já salvei, entendeu? O Calango me deu 500 chorando ainda. Falou, pô, era o faca que eu tinha que comprar porra, amanhã. É foda, cara. Aí veio um outro. Eu falei, vamos ver qual que é desse outro aí. O cara tava muito bêbado, velho. Aí quando ele puxou o bolo, mas ele puxou um bolo de figurinha. Não foi só um, <laughs> velho. E aí ele foi botando no balcão assim, ó. Aí ele achou e falou essa daqui <laughs> <Que outra? risos> e era do casino do casino do Flamengo até hoje, velho. Ele falou <laughs> essa aqui tá em alto, essa aqui tá estão pa pagando caro, nela Lavo. É <laughs> Não, Aí o segurança veio eu falei, calma, irmão, calma que eu vou, eu vou acertar. <laughs> Os caras, mano, tem um cara querendo pagar com a figurinha cara. O cara, cara quer pagar ver. com a figurinha. Imagina, o cara... Não, óbvio, tu, tu tu carro, carro, eu cara ia bater nele, pô. Ah, óbvio, pô. Tu entra bate no nele. carro, tu entra no carro e fala assim, irmão, hoje pra Itália tu tem quanto? Ele falou, irmão, hoje eu tô sem nada, mas eu tô com uma do Cacilhas aqui. Falou, <laughs> eu tem eu ca ó. Cacilhas, Iniesta e Chave. Porra, Não, esse trio aqui é foda. Por Deus, por se foi a Copa da África, Copa da África... Ah. Eu acho que foi nessa época então, da Então tava valendo mais porque é seleção campeã, né, irmão? Eu acho que foi isso. Ele juro, tô te falando, juro pelos meus filhos, cara. Nossa, viado. Ele puxou que um isso, bolo mano. de figurinha. Quando eu vi ele puxar o <laughs> um bolo de figurinha, <laughs> eu falei, será que aqui aceita? Eu até pensei, será que o falei, dinheiro tá no meio? Será que aqui aceita figurinha? <risos> <risos> e eu tô moscando. Falei, a, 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 a panini tá aqui, é? eu não, não sei. Que isso, meu? Tá, e você pagou tudo. Eu tive que pagar. Puta, que, paga, sai que, isso, que E Então falou... amigo o Calanguinho ficou doido, bebeu que só caramba, tomou, E depois as outras ver com o foguinho. A última vez que o foguinho, que era a máscara de três pau. Nossa. Você bebeu? Via... Bebi por nenhuma, pô. E a sua pô. pescaria? Foi boa? Pelo menos? Não, f... porra, não, nem pensava mais. Eu achei sete pau, <laughs> oito pau, pô. Broxou legal. Saiu triste, né? Não, deu... depois eu descontei. Então, né? <laughs> É isso! Mas deixa o like, se inscreve no canal. <laughs> siga eles em todas as redes sociais. Muito bom, mano. Vocês gostaram de bom. trocar essa ideia com a gente, ó. Tá com mano. vocês aqui é. Quando vocês quiserem, velho. Meu Deus, Falar mano. besteira, chama nós. Por Tamo favor, junto, mano. Obrigado, nós temos um monte verdade. aí que um agora dia... não podemos falar. Para de é. jogar mesmo. Não, nós não falamos ali as. Sem ah, tá. gravar. Ó, rapaziada, deixa o like Ui. se inscreve no canal. Siga o Douglas nas redes sociais, tá aí na descrição. Siga o Souza também nas redes sociais, tá hum. na descrição. Quebrada FC, às quatro da tarde, toda, toda segunda-feira. Segunda com Ju Canalha, Corpinho de Pai, Souza e Douglas, certo? Que time maravilhoso. E hoje teve Michel Bastos, né? Teve. teve. Tava vendo o episódio, tava do caralho. Vai lá assistir o episódio, Vou Jorge, terminar mano. de assistir chegando em casa. É isso, dá o um like, né, Mítico? É isso mesmo, gente. Boa segunda-feira, boa semana. Eu, eu, é, vê a agenda do pode de dessa semana que tá repleta de novidades e tá maravilhas. Dignidade, dignidade, É nóis. Vai se fuder com essas histórias de vocês aí. Essa, essa eu não conhecia, porque eu nem uma conversa depois irmão, que você falou. Eu vou, eu vou ligar pro cara agora. Não, não, eu vou ligar pro cara agora. Pega o telefone ali.